Dextazil, o tratamento inovador de 25 dias para deixar de fumar. Descobre a melhor experiência de banca francesa com 5 jogos disponíveis no maior casino online do país. Solverde.pt. É muita emoção em jogo. Sabia que na Fover mudar as suas pastilhas custa bem menos do que imagina? Pastilhas de travão Bosch, preço único 59,95. Fover, a sua solução para a mobilidade em duas ou quatro rodas. I just can't get enough. Bons momentos são para repetir. Gama Peugeot 208. Conheça as condições especiais em Peugeot.pt. O Garta, que entrou já na segunda parte na equipa de Ruben Amorim. Com este resultado, o Sporting reduz à condição para 3 pontos, a distância para o líder Futebol Clube do Porto, que só joga amanhã. 2-0, resultado final no estádio José Alvalade. Daqui a pouco vamos acompanhar em direto a reação de Ruben Amorim no estádio José Alvalade a esta vitória, que deixa o Sporting provisoriamente a 3 pontos de distância do Futebol Clube do Porto. Otávio Machado, Rodolfo Reis, José Calado e Ricardo Tavares, boa noite, juntam-se sempre connosco ao domingo. Otávio, hoje foi um Sporting de altos e baixos neste jogo, a frente ao Paços de Ferreira. No geral, o Sporting mereceu ganhar? Foi um Sporting que conseguiu um resultado com inteira justiça. Portanto, não disseste boa noite? Boa noite, disse boa noite. Ah, disseste, desculpa. Conseguiu o resultado que ambicionava, aquele que, depois de a possibilidade de aumentar, olhar para baixo, mas para mais fundo, e olhar para e diminuir a vantagem para o adversário que está em cima, que tem que jogar amanhã, o Futebol Clube do Porto. Foi um Sporting que cumpriu, ganhou bem, ganhou com justiça perante um adversário que teve alguns períodos bonitos de posse de bola, mas que não criou praticamente nenhum perigo. O Sporting, depois das substituições, na segunda parte foi mais objetivo, foi mais perigoso, teve uma dinâmica diferente e chegou ao 2-0 com naturalidade, que lhe deu alguma tranquilidade. Nesta fase, importante é ganhar. O Sporting cumpriu a sua obrigação, ganhou bem e diminuiu a vantagem para o Futebol Clube do Porto, que joga amanhã, mas deixou já o Benfica
Mas o Benfica ainda vai lá chegar. Tem mais 9 pontos que o Benfica, o Sporting neste momento. Já os dois jogaram nesta jornada, ao contrário do Porto. Neste jogo de hoje, Rodolfo, é inevitável a falarmos também sobre aquele lance polémico de arbitragem que dá o primeiro golo ao Sporting, aquele penalti sobre Paulinho. Hoje temos as imagens para mostrar e para analisar com todo o detalhe. Achas que há motivo para penalti naquele lance ou não? Boa neste noite. Lance que estamos a ver. Não, é uma vergonha. Uma autêntica vergonha. E eu vou falar aqui de um senhor carequinha chamado Nuno Saraiva. Vou falar porque ele falou de mim também. Há uns tempos atrás, porque eu falei qualquer coisa acerca do seu presidente e ele entendeu que devia falar para mim. E por isso é que eu vou falar. Porque eu acho que, na realidade, nós, comentadores, não devemos falar dos outros comentadores que não dos programas. Mas ele fala sempre do Taremi, do Taremi, do Taremi. Eu vejo os nossos programas todos, porque eu incluo os vossos programas onde eu não estou, incluo em mim, porque eu faço parte desta equipa, e como faço parte desta equipa, vejo tudo. E então quero dizer ao Nuno Saraiva que tenha vergonha. E quero dizer a todos os sportinguistas que tenham vergonha. Mas vergonha mesmo. Porque este penalti é horrível. O Sporting mereceu ganhar, mereceu. Mas isto é nojento quando vêm com... Em relação ao Futebol Clube do Porto, em relação aos Taremis, em relação a não sei o que, este penalti é vergonhoso. Então é simulação de Paulinho, é isso? Total, é uma simulação total. Guarda-se sem ensaio, tem o pé no chão e ele bate nele e passado 3, 4 metros cai. O Taremi não consegue fazer isto. Portanto, isto é uma vergonha. E as pessoas do Sporting que comentam os jogos de Futebol Clube do Porto devem ter vergonha. E então este Nuno Saraiva, que está com o Amaral, o Amaral tem que ir para cima deste Nuno Saraiva. Porque há uma coisa, eu gostava de estar com ele, isto é uma vergonha. É um penalti vergonhoso. O Sporting mereceu ganhar, claro. Que o Amaral tem a oportunidade peço desculpa. Aquilo que mas ele vai falar, ele vai falar. O Carequinha vai falar, o Carequinha vai falar. Há uma coisa que eu vou... O Carequinha vai falar porque ele gosta de falar, mas gosta de falar sem aquilo que sabe. Sabe um bocadinho de coisa, mas não sabe futebol. De futebol sabemos nós. Nós estamos aqui... Centremos-nos na nossa conversa. Mas, desculpa lá. Estamos a ver, Rodolfo, a imagem aproximada também. Não. É uma vergonha. Isto é uma vergonha. O guarda-se tem um pé ali e ele bate-me e vai 2, 3, 4 metros... Quem disser que isto é penalti e não percebe nada de futebol ou é um grande mentiroso. E é uma vergonha se alguém disser, um homem do futebol disser que isto é penalti, é uma vergonha. Portanto, futebol é, mesmo assim, o Sporting mereceu ganhar, claro que mereceu ganhar. O Paços Ferreira nem um remate fez à baliza. Não tem discussão, está em discussão o primeiro golo. E eu venho com um nome... Porque eu, é como digo, e vou-me repetir, eu não gosto de ser um relógio de repetição, e peço desculpa, Mariana, mas é sempre a mesma coisa. Esta pessoa, quando vem, é o Taremi, é o Taremi, é o Taremi, é o Taremi. E agora chegou, é o Paulinho. Portanto, eu peço desculpa por ser tão incisivo, porque a mim mete-me nojo. E vou-me com a palavra aqui que as pessoas dizem assim, não deves dizer nojo. Na televisão então não se deve dizer. Mas eu digo aqui, digo no café, digo em minha casa, digo ali, digo aqui se estou com o Otávio, estou ali, não sei o que é. O que me mete nojo é as pessoas que são diferentes a analisar os lances. Há lances em que eu vejo que os jogadores do Porto não era para penalti, se me perguntares, eu digo não era penalti. Agora, quando as pessoas são tão afuniladas nas suas perspectivas dos lances, isto... É uma das maiores vergonhas que eu vi no futebol ultimamente. Afinal, José Calado, tem razão de queixa o Paços de Ferreira neste lance ou não? Isto é um lance muito duvidoso, sinceramente, é um lance muito duvidoso. E a mim o que me surpreende mais é depois a intervenção do próprio VAR. Porquê? Porque geralmente o VAR intervém quando é um lance claro para penalti. Não é? Isto foi um lance de interpretação do próprio árbitro e não é um lance claro para penalti, ou seja... Por isso a intervenção do VAR ainda me surpreende mais. Por isso é um lance extremamente duvidoso. É pena que os critérios muitas vezes não sejam idênticos. E quando há pessoas, quando eu ouço pessoas a dizer que às vezes que os árbitros não têm influência nos resultados, muitas vezes os árbitros têm influência nos resultados. Porque este era um jogo onde o Sporting não entrou bem, não estava bem. A equipa estava de alguma maneira a dividir o jogo com o Paços de Ferreira. Um penalti, obviamente... Este momento desbloqueia o jogo. Claro, isto é um momento de desbloqueia o jogo. Por isso a mim, quando me dizem que os árbitros não têm influência nos resultados, é a mesma coisa que eu ouvi ontem dizer também, que, ok, como o Benfica não está a praticar o bom futebol, aquele lance
que para mim nunca seria falta. É um livro super perigoso, ainda por cima dá golo, e depois dizem que não tem influência do resultado. Tem. Estes lances têm influência nos resultados. Por isso é duvidoso. Eu gostava, obviamente, de ouvir um especialista, porque para mim este não é um lance para... Vamos ter o nosso especialista, Marco, claro, Pina, para falar sobre o lance. Geralmente também dizem que os VARs só podem intervir em lances claros de penalti, certo? Então, se isto não é um lance claro e foi um lance de interpretação para o árbitro... Podes, olha aqui, ele vai, e bate com a perna no chão. Isto é a maior vergonha cá no mundo. Ele vai, bate com a perna no chão para cair. Não, mas a questão vê, não é essa. Oh, calado, vê isto. Questão... E se eu tiver enganado, diz-me. Olha, vai, e depois vai, olha a perna direita. Não! E não, a perna direita que cai. Mas a interpretação é a perna direita. É amarelo para o Paulinho, a interpretação do árbitro. Ou seja, se não é um lance claro, se não é um lance o claro... O árbitro em campo esteve bem na primeira análise que fez. Também achas que é a simulação? Ou achas só que não é motivo para penalti? Não, eu acho que não é motivo para penalti. Eu acho que não é motivo para penalti. Repara no pé direito dele. Se ali o nosso amigo Pedro puser, repara. No mínimo. Olha, ele, olha, aqui está parado. É... Olha. Ele vai, e depois o pé direito dele bate no relevado. Tu estiveste numa situação de formação de vídeo-árbitro, certo? Sim. E estiveste a ouvir as explicações também de um dos melhores árbitros, que se diz que é um dos melhores árbitros portugueses. E obviamente tu sabes muito bem que o VAR tem que intervir em aquilo que são lances claros. E este é um lance extremamente duvidoso. E ele bate nele. Se este é um lance extremamente duvidoso, então porquê é que o VAR intervém? Quando o próprio árbitro, na sua interpretação, tinha dado o amarelo ao Paulinho. E é isso que eu gostava que me explicassem os árbitros. Também achas, Ricardo, que não é lance para a intervenção do vídeo-árbitro este? Se não é claro, obviamente não é lance para a intervenção do vídeo-árbitro. Eu tenho uma certeza neste lance. É que um ponta de lança, é que um matador... tinha obrigação de fazer golo. Disso eu não tenho a menor dúvida. As imagens, para mim, não são suficientemente esclarecedoras. Há, de facto, um contacto, mas parece-me que o guarda-redes tem lá o seu pé e o jogador do Sport, no caso muito o Paulinho, bem, vai bater no pé muito bem, do guarda-redes do passo de Ferreira. Portanto, se, não é um, se é um lance de interpretação, se não é um lance claro de acordo com os cânones, o vídeo-árbitro não teria de intervir. Ricardo, vais ser certamente também questionado sobre este momento o Ruben Amorim. Vamos acompanhar a conferência de imprensa do treinador do Sporting. O Sporting hoje controlou este jogo sempre, não me recordo de um remate perigoso ou de uma grande defesa do Adam, mas parece que no início da segunda parte teve alguma dificuldade em ligar o jogo e, no meu entender, a entrada do Ugarte acaba por mudar tudo. Liga melhor o jogo, o Sporting cria mais oportunidades até que surge o gol. Se concorda com isso e qual é a sua visão sobre esta partida? Em relação à partida, na primeira parte houve muitas bolas em que recuperámos a bola muito, muito altos com a equipa do Passos Ferreira aberto e nós podíamos e devíamos ter definido melhor. Controlámos bem o jogo, faltou-nos às vezes, como eu disse, mesmo nas saídas e quer na construção, uma melhor definição, mas não demos ocasiões ao Passos, não deixámos trocar muito a bola, tivemos sempre no meio-campo adversário e chegámos à vantagem com naturalidade. Depois, no início da segunda, obviamente, foi óbvio para todos, não estávamos bem, com dificuldade na construção, com dificuldades em segurar a bola, e depois entrou o Garte e o Marcos. Eu penso que, obviamente, que eles ajudam e todos os jogadores que entram, essa é a ideia. Também estão de fora e conseguem levar uma informação diferente lá para dentro, porque estão a ver cá de fora o que se está a passar, mas era uma coisa global, era uma coisa da equipa. Obviamente que ajudou a entrada deles, mas toda a equipa melhorou e conseguimos empurrar o jogo, tivemos posses mais longas e quando nós temos a bola mais tempo, conseguimos controlar muito melhor o adversário. Quando nos falta essa capacidade, sofremos um bocadinho, voltamos um bocadinho ao ano passado de defender um bocadinho mais baixo, mas são fases do jogo. Já o disse na flash, acho que este jogo foi um bocadinho o resumo do que é uma época, do que é uma vida de um jogador, onde houve momentos de ansiedade, houve momentos desconfortáveis, houve momentos de euforia com três bolas com três bolas de golo antes do segundo golo. Depois, a seguir ao segundo golo, houve muito conforto por parte da equipa, controlámos bem, zero oportunidades do Passos de Ferreira. E é mesmo assim, os jogadores têm que saber e entender que o jogo tem vários momentos, mas o que interessa é que acabámos por vencer bem, não sofremos golos e, portanto, é pensar no próximo jogo. RTP. Boa noite, Romano Amorim, Clara Osório, em direto para o programa Trio de Ataque da RTP.
Depois deste carrossel que acabou por descrever, tendo em conta que com esta vitória deixa o Benfica a 9 pontos e fica a 3 do Porto, deixando então alguma pressão para o jogo de amanhã, pergunto-lhe se se sente sossegado com o que a equipa mostrou com esses altos e baixos todos e se acredita que com 6 jogos por fazer ainda, que é possível, além de vencer todos os jogos, como dizia na antevisão, é possível alcançar o primeiro lugar? Sossegado nunca estou, porque eu acho que a equipa pode fazer sempre melhor, podemos jogar melhor, podemos ainda ser mais dominadores, mas fizemos um caminho longo desde o começo praticamente desta equipa. Nós estamos sempre a evoluir, portanto não me sinto sossegado, sinto-me um bocadinho descansado, porque agora vamos preparar o próximo jogo, fizemos o nosso trabalho e o que tiver que acontecer acontece. Só temos que nos focar nos nossos jogos e a ideia é sempre lutar pela vitória pelos 6 jogos e eu acredito que nós podemos vencer os 6 jogos. Sico. Ruben Amorim, Cristiana Carlos Alves, SIC Notícias. Pegando também aí nos altos e baixos, eu pergunto-lhe se nesta fase da época, com tão poucos jogos pela frente, com a equipa na máxima força e a por cima a jogar em casa, se não se exigia um jogo e uma vitória mais consistente da sua equipa e, por outro lado, falou na convicção que tem que o Sporting vai vencer todos os jogos que tem pela frente. Eu pergunto-lhe se tem alguma convicção em relação ao Futebol Clube do Porto, se acha que vai haver algum deslize. Não, nenhuma convicção, porque não é a minha equipa, nós não controlamos, não estou dentro do processo, portanto, em relação aos adversários, não tenho zero convicções. Em relação a nós, exige sempre mais, até o público hoje exigiu mais. Eu acho que é um excelente sinal de uma equipa que não concedeu remates perigosos enquadrados, qualquer remate enquadrado. Obviamente teve momentos em que não construímos bem, libertámos a bola mal, descoordenados os movimentos, temos plena noção disso, mas é bom sinal que as pessoas queiram mais de uma equipa que tem várias oportunidades para marcar, não sofre golos, controla o jogo, simplesmente passou por momentos de dificuldade que faz parte. Eu acho que é um sinal de crescimento da equipa, do clube. Portanto, existe sempre mais. Nós temos que ser melhores para a semana e essa é a ideia. CMTV, Pedro. Boa noite, Pedro Neves de Sousa, programa Um Agador da CMTV. O Benfica acabou de comentar o penalti do Sporting, diz que este sistema do VAR, que sonegou 9 pontos ao Benfica, acabou por beneficiar o Sporting de uma forma clara e grave e que está a desvirtuar a verdade desportiva. Foi assim que considera que o VAR beneficiou o Sporting e que está a desvirtuar a verdade desportiva e como é que vê esta reação do Benfica no imediato? Obviamente que eu não vou comentar, para isso estão as pessoas dos comentários para comentar essas situações que são de outros clubes. Eu acho que é um excelente elogio, pelo menos é o maior elogio que nos podem dar à equipa técnica, que é que conseguimos que o Sporting fosse beneficiado pelas arbitragens e eu acho que isso realmente é um grande milagre que esta equipa técnica conseguiu. Portanto, não há nada a dizer, é ganhar o próximo jogo, porque é isso que nós controlamos e é isso que vamos continuar a fazer. Viu? Viu o penalti? Eu ainda não vi o lance. Respondo da mesma maneira que respondi a outros. Penso que foi ao VAR. Levou, o árbitro deu amarelo, foi ao VAR, viu nas imagens, deu penalti e, portanto, está assinalado, como muitos outros, como certas expulsões, e eu vim para aqui e não comentei, não mudou o teor do jogo, não mudou o domínio do jogo, continuou a ser o mesmo jogo durante toda a partida e, portanto, agora é pensar no próximo jogo. Sport TV, aliás, que... Walter Madureira, em direto para a Sport TV. Já na Flash, tinha falado dos assobios aqui também. Sente-se o responsável disso, isto é, porque o nível de exigência é muito maior, a equipa está a ganhar 1-0 e os adeptos exigem mais. Sente-se o Ruben Amorim o culpado destes assobios, porque esse tal nível de exigência cresceu bastante consigo? Não, eu acho que é o senso comum. O que eu me preocupo de dizer aos jogadores é que
Isto acontece e quanto mais se ganha jogos, a exigência cresce. E agora, eu acho que é óbvio para toda a gente que no início da segunda parte estávamos com muitas dificuldades, quer a recuperar a bola, quer a ter a bola. E, portanto, foi isso que eu disse. No resumo do jogo, é um resumo um bocadinho daquilo que é a nossa vida e nós temos que encarar isso como natural. Portanto, eu sinto-me culpado de tudo. E, portanto... Não mais que isso, faz parte do jogo, a exigência é cada vez maior e nós temos que encarar isso com naturalidade. Para a última questão lá em cima, 0-0. Ruben, boa noite, eu sou o Filipe Martins para o 0-0. Mais de um mês e meio depois o Pedro Gonçalves voltou à equipa titular, notou-se no início que ele estava com muita vontade, a pressionar bastante, mas depois começou aos poucos a ir desaparecendo da partida. Eu pergunto-lhe o que é que falta para termos um Pedro Gonçalves mais consistente e mais próximo da época passada, sendo que ele na época passada também tinha alguns jogos em que desaparecia, mas depois acabava por ser decisivo e isso também, claro, era a favor dele. Mais uma vez, são fases da vida de um jogador que tem mais fulgor numa fase, tem menos fulgor noutra. Os números dele, mesmo assim, são muito bons. Obviamente que o futebol é muito mais do que números. Já vimos um Pedro Gonçalves muito, muito melhor, mas ele, o que interessa foi isso que disse no início, ele esforça-se bastante para voltar. Foi muito importante na forma como melhorámos com o Vitória. E é assim, o que ele tem que fazer é voltar aos treinos, melhorar, não pensar muito nisso e esforçar-se da mesma maneira como disse que ele esforçou desde o primeiro minuto, porque o resto aparece. Agora sim, a última questão, Record. Boa noite, Ruben Amorim. Voltando um bocadinho atrás à polémica do penalti e a reação do Benfica, acredita que com isto o adversário atirou a toalha ao chão e considera que já é impossível chegar ao segundo lugar? Eu não considero nada, não vou estar a comentar, aliás comentei para não dizerem que eu estou a fugir à pergunta, da mesma forma que já aconteceu muitos lances duvidosos ao contrário, nunca comentei, não vou comentar. O que interessa é ganhar o próximo jogo e o que tiver que acontecer vai acontecer e há gente para comentar isso, não vai ser certamente o treinador do Sporting a comentar um comunicado de outro clube. Muito obrigado a todos, boa noite. Opta por não reagir Ruben Amorim diretamente à reação do Benfica, à arbitragem do jogo no estádio José Alvalade. O Benfica já reagiu de forma oficial e diz que em Alvalade aconteceu mais um momento grave nesta liga. O Benfica continua a dizer que tem menos 9 pontos por causa do videoárbitro e considera, olhando para este lance, que mais uma vez o videoárbitro desvirtuou a verdade desportiva. Apesar de não ter respondido diretamente ao Benfica, Ruben Amorim lembra outros casos de arbitragem, diz que não falou quando aconteceram outros casos de arbitragem e defende também que o árbitro não mudou o jogo de hoje entre Sporting e Paços de Ferreira. Este é o lance mais polémico, um dos lances mais polémicos da jornada até ao momento, ainda antes de o Porto entrar em ação, por isso vamos falar sobre ele também com o nosso especialista Marco Pina. Marco, afinal, justificou-se ou não esta intervenção do videoárbitro Rui Oliveira e esta mudança da primeira decisão que tinha sido tomada em campo? Bom, Mariana, respondendo já à tua pergunta, efetivamente o lance não é nada claro e por isso mesmo a intervenção do videoárbitro é precipitada. Porque é como há pouco diziam aí no painel, efetivamente os videoárbitros têm que intervir, é quando efetivamente têm a noção que há um erro claro e objetivo, com imagens claríssimas para fornecer ao árbitro que cometeu um erro crasso. Neste caso, o árbitro decide por uma simulação do Paulinho e a advertência ao mesmo jogador por este comportamento antidesportivo e a seguir é alertado pelo videoárbitro. O videoárbitro induz no árbitro algumas imagens, mostra algumas imagens, mas nas imagens que mostrou e naquelas que eu vi, é pouco claro que haja um contacto eficaz e efetivo que tenha como consequência a queda do Paulinho. Até porque se verificarmos, o Paulinho não cai de imediato. Se o Paulinho caísse de imediato, o árbitro, tendo apitado, neste caso, se apitasse pontapé de penalti, nós tínhamos que acreditar que a queda é consequência de um contacto que poderá ter desequilibrado o Paulinho. Aqui não é o caso. Nem o árbitro marca pontapé de penalti, nem o Paulinho cai de imediato. Além de, a seguir, a tocar a bola, dar um pontapé ainda num segundo passo na relva e só depois é que acaba por cair. Ora, nós temos que perceber muito bem aquilo que queremos no futebol para o futuro, porque se queremos que considerar este tipo de contactos faltas, temos que o consentir em todos os jogos, em todas as circunstâncias, e penso que isto não é um bom presságio para o futebol português, até porque o princípio do vídeo-árbitro é mínima interferência, máximo benefício. Neste caso, não creio que tivessem reunidas as condições necessárias para que o vídeo-árbitro pudesse ter intervindo. O que é certo é que interveio, e a meu ver, interveio mal, porque o lance é muito pouco claro para alterar a decisão do árbitro em campo. Marco, vou-te dar os parabéns. E se tivesses feito esta análise contra o Futebol Clube do Porto, imagina que é o Futebol Clube do Porto,
que era beneficiado neste lance, dava-te os parabéns na mesma. Mesmo que houvesse portistas que fossem contra mim, dou-te os parabéns, porque é uma realidade, aquilo que tu viste foi aquilo que nós vimos. As pessoas de futebol, árbitros, jogadores e jogadores, treinadores, têm que ver na realidade estas jogadas, e para melhorar isto tudo, nós temos de ser honestos, corretos e verdadeiros. Não é possível o vídeo-árbitro chamar a atenção num lance destes. Não é possível o Paulinho vai e caminha e depois bate com o pé no chão, como tu disseste, e bem, aquilo que eu já tinha dito. Quero-te dar os parabéns, já estive aqui contra ti. E não é por ser o Sporting, atenção, nem é por ser o Benfica, nem seria por ser o Porto. Eu, neste programa, vou tentar sempre, sempre, sempre puxar a brasa à minha sardinha quando o Futebol Clube do Porto se sente prejudicado, ou eu sinto que Rodolfo, a questão aqui, neste momento, a questão aqui é que nós temos de perceber... A sério, desculpa lá, eu vou acabar. Quero-te dizer, porque eu já fui muito interventivo em algumas situações contra ti, e quero-te dizer uma coisa. Estás corretíssimo em tudo aquilo que tu disseste, e é aquilo que todos os ex-árbitros e árbitros atuais devem falar. Deixa-me perceber também, antes da pergunta do Otávio, uma outra pergunta minha, Marco, em relação a este lance, mas afinal achas que há a simulação de Paulinho? Vítor Ferreira tinha decidido bem quando mostrou o cartão amarelo por simulação, ou é só um lance que não é para pontapé de penalti? A questão é que é assim, o Paulinho, seguramente, eu estou em crer que efetivamente há um contacto. E como há um contacto, o Paulinho, sentindo o contacto, deixa-se cair de imediato para tentar cavar o pontapé de penalti. O contacto, qual é o contacto? Qual é o que ele está a dizer? Não há contacto. Há o contacto do Paulinho, pá. E depois o Paulinho cai à terceira vez quando põe o pé no chão. Não, Otávio, atenção, eu quero defender a ti, Otávio. Eu quero defender. Eu quero, atenção. Quero fazer uma pergunta muito clara. Mas ainda não respondeu à minha pergunta. Eu não estou, eu ainda não disse. É grave, este lance é grave. Eu ainda não disse. É grave este lance. Não disse calma. Quem é que motiva ao contrário. Olha aí. O que é certo é que parece-me haver um contrário. Dois e atirou-se. Nós, se repararmos, o guarda-redes... Nós, se repararmos, o guarda-redes tem o pé fincado no solo. O guarda-redes não levanta o pé para, objetivamente, atingir o jogador adversário. O pé do jogador, depois de fazer a mancha, está completamente pousado no solo, e depois é o Paulinho que acaba de contactar. Ou seja, o contacto é possível que exista. Agora, o ponta de lança fez o seu papel, sentiu um contacto, deixou-se cair. Claro. Agora, a questão é esta mesmo. É este que é o contacto. Não é necessariamente simulação, é isso? Não, é simulação. Mariana, nós andamos aqui há muitos anos, não é? E como é óbvio, o Paulinho, sentindo aquele contacto, foi objetivo a deixar-se cair daquela forma, até acaba por bater com o pé no chão e só seguir. Porque é que ele não segue a jogada, Marcos? Porque ele nunca chega à bola. Ainda não consegui perceber. O Paulinho nunca chega à bola. Adiantou a bola, Marco. E como adiantou a bola e não é burro, quando ele vê que a bola vai para longe dele, e como ele não é burro, e digo três vezes se for preciso, e ele atirou-se para o chão. Posso, Mariana? Ainda não consegui perceber a resposta do Marco Pina. Mariana, é efetivamente aquilo que eu acabo de dizer. O ponta de lança foi rato, passa a expressão. Muito bem. Sentiu um contacto e tentou cavar um pontapé de penalti. Ou tentar cavar um pontapé de penalti num contacto que, a meu ver, não é consequente. Muito bem. Está a conduzir uma má decisão do árbitro. Neste caso, não foi o árbitro. O árbitro acabou de decidir bem. Quem acabou por intervir mal foi o vídeo-árbitro. Neste caso, tentou sacar um pontapé de penalti e tentou enganar o árbitro, na minha ótica, como é óbvio. E a decisão do árbitro em campo parece uma decisão correta. Portanto, sim, era lance para a simulação. Posso? E para cartão amarelo, e não para a reversão por parte do vídeo-árbitro. Otávio, posso? Ainda não falou sobre este lance. Para o Otávio, a penalti? Sim, o lance, claro. Quero que se mudou ao Marco Pina, se ele teve acesso a todas as imagens. Não. Ou se viu estas? Só vi aquelas que o... O VAR tem ou não acesso a mais imagens? Tem acesso a todas as imagens possíveis no campo. Mostra ao agora, mostrou imagens, ao árbitro, mostrou ao árbitro aquelas que ele viu. Não sei se foi essas que mostrou. Não, mas espera aí. Nós vimos na transmissão as imagens que foram mostradas. Mas se mostrou as melhores imagens ao árbitro e o árbitro reverteu, quer dizer que o árbitro reconheceu que tinha errado. Ponto. Fazer fé não está a dizer o Marco Pina. Ponto. Fazer fé naquilo que o Marco Pina disse. Não, quero fazer nada. Eu defendo o que o Marco Pina disse. O Marco Pina disse agora. Eu defendo a verdade no futebol. E isto é uma vergonha. Isto que se passou é uma vergonha. O Sporting está mal, tem que ganhar este jogo para fugir do Benfica e para se aproximar do Porto. É um penalti horroroso, incrível. Ponto final. E se vocês quiserem dizer o contrário, não vamos chegar a conclusões. Ninguém. Rodolfo, estás a utilizar o mesmo modelo que os outros criticam, o Tarami, é o mesmo argumento é esse.
são penaltis que não são penaltis, que são não sei o quê. Não, não. E não é assim que se deve ser. Não, não. Eu vou dizer, eu falei de uma pessoa aqui, num programa aqui, só falou do Taremi. Isso é outra coisa. E há outra coisa que eu te vou dizer. E eu condeno. Deixa eu falar um bocadinho do Alfa. Eu deixo-te falar, mas Otávio, eu também te quero defender, Otávio. Eu quero te defender. Eu não quero te defender. Eu não quero atacar. Mas eu quero defender o Otávio. Apenas estou a atacar. Quero defender o Otávio. Eu até aceito que o Paulinho foi tolo. Paulinho tem que ir logo. E se fiquei isso logo. Vou tentar o golo. Não estávamos todos aqui a falar da maneira que falamos. Não. Porque o Paulo Marco Pina, aquilo que diz é que houve contacto. Mas como ele dá dois passos... Quem é que faz o contacto? Desculpa alguma coisa, mas eu... E depois porquê é que ele não cai logo? O pé do guarda-redes... O pé do guarda-redes sai. Porquê é que o pé do guarda-redes... Porquê é que o pé do guarda-redes, depois de roubar um gajo, tem que levantar o pé? Que história é essa? Que história é essa? Sim. Olá, se o Paulinho tem o pé pousado, para o que levantar o pé? E porquê é que o Paulinho vai bater no pé dele e depois não cai? Passa um passo, dois passos, depois bate. Olha, olha, sabes o que é que me mete nojo neste lance? Olha, eu vou-te dizer outra vez nojo. Diz lá. Porque as pessoas ficam, eu vou lá fora e diz, opa, dizes nojo. O que me mete nojo, mete-me nojo. Vamos mostrar novas imagens. Mas há uma coisa, ele bate com o pé no chão. Ele bate com o pé no chão para cair. Otávio, ele bate com o pé no chão para cair. Vamos mostrar novas imagens deste lance para percebermos, afinal, se há contacto ou não. Este é um outro. Não, estou zangado, deste porque não podemos comer com isto. Vamos tentar perceber, afinal, se há contacto ou não. À partida, pelas imagens que foram mostradas, parece haver um contacto. Ali no pé. A questão é quem promove o contacto quem e se esse contacto é ali, suficiente para pontapé de penalti ou não. Porquê é que não cai logo se há o toque? Porquê? Isso é que eu... Isso olha, é que olha, ele vai e depois vai bater com o pé no chão, agora vê. Olha, ele agora, olha aí, ele vai, não cai, vai... Quer passar de 5 minutos. Mas isso não tem um minutos. E passado 5 minutos vai bater com o pé dele direito no chão. Passado 5 minutos. Para ele vai enganar outro que não nos engana a nós. Mariana. Ele neste programa não nos engana a nós. Neste programa nem te engana a ti. Mariana. Ainda não percebemos. Alguma coisa. Para o Otávio, se há contacto ou penalti, é isso? Se há contacto ou penalti, ponto final. Yeah. Meu, Maria, desculpa. Yeah. Dizemos aqui todos, só que se houver imagens claras. O Marco acabou de dizer que não teve acesso a todas as imagens. Certo. Quem faz o contacto, pá? Nós só vimos duas imagens. Otário, pronto, olha, não vou falar mais. Nós só vimos duas imagens. Uma delas então não se vê nada. É a imagem de trás da baliza, não se vê nada. Já estamos a ver uma terceira imagem, na verdade. Agora aqui vê-se. Agora aqui é que se vê o contacto. Ó Pedro, não, o contacto de quem? E quem é que faz o contacto? Quem é isso que faz o contacto? O guarda-redes sai ali e ele adianta ali. Quem é? Olha aí. Desculpa lá. Ele desvia a bola e vai-se desviar do guarda-redes. Não, mas o guarda-redes também não tem que se desviar dele. Como é que ele pode desviar mas a bola? Mas o guarda-redes não tem que se desviar dele, Otávio. Tens razão. Não, o guarda-redes não tem que se desviar dele. Estás a brincar comigo. E ele tem que desviar do guarda-redes. E o guarda-redes não tem que se desviar dele. Agora ele bate no guarda-redes. Cambaleia. Vê que a bola vai de pinote, vai para fora. Bom. E atira-se para o chão. Pelo amor de Deus. Marco, não sei se já tinhas visto este... Isto é uma vigarice feita agora, pelo Paulinho. Ok? Mas se o Marco me está a ouvir. Okay? Estás a ouvir, Marco? Sim, Mariana, estou a ouvir-te hoje. Tinhas visto já este ângulo ou não? Sim, tinha visto estas imagens, por isso é que eu falei em contacto. Agora, a questão é que... lá está. Eu sempre conduzi tudo para a questão da intervenção ou não do vídeo-árbitro. Porque o que estamos agora aqui a discutir é a conclusão de que o vídeo-árbitro não devia ter intervindo. Porque o que está isto a suscitar de polémica é a mais do que concreta circunstância para o vídeo-árbitro não intervir. Porque não é nada claro este lance. O contacto que existe e que vemos nesta imagem, eu já tinha visto. E há, efetivamente, este contacto. Agora, quem promove o contacto é consequente. Quem consome futebol em Portugal tem que perceber, e tirando quem é que foi beneficiado desta vez ou prejudicado, que muito sempre bem, houver mano. Uma muito consequência bem. Deste tipo de lances, se querem ou não, que seja considerado falta. Porque por isso é que o nosso campeonato é o 36º em 31º em 36 campeonatos avaliados em número de faltas. Marco, vou-te fazer uma pergunta. Mas se ele cai logo, ainda podia haver uma dúvida maior. Se ele cai mas logo, ele não cai. Ele vai e depois bate com o pé no chão. Rodolfo, como eu dizia há pouco, se ele cai logo e o árbitro de imediato apita pontapé de penalti, podia dizer o seguinte. Acabou. Há um contacto, o contacto é consequente, derruba o adversário, tudo certo. O que é certo é que isso não aconteceu. Nem o árbitro viu esta situação e o jogador, depois de um contacto, acaba por se deixar cair, depois de bater com o pé no chão, a tentar muito acabar bem. Uma falta. Muito bem. Muito bem. Ricardo, afinal, basta haver contacto para haver penalti? Não, olha, o Paulinho, eu vou reforçar aquilo que eu disse há pouco. Foi duplamente à nuca. Foi duplamente à nuca porquê? Primeiro, um ponta de lança, a sério, tem de fazer golo naquelas circunstâncias. Segundo, ao verificar-se o contacto,
que ele caía. Não, mas como já aqui foi sublinhado, deixa ir o pé e depois é que cai. Repito também, o árbitro devia... O vídeo árbitro não tinha que meter o bedelho nisto se o lance não é suficientemente claro. Por outro lado, o Otávio estava a interpelar o Marco Pina sobre a questão das imagens a que tem acesso o vídeo árbitro. E o vídeo árbitro pode ter tido acesso, é isso que eu estava a tentar dizer, pode ter tido acesso a outro tipo de imagens que nós não temos, porque estas, para mim, continuam a deixar-me dúvidas, tal como ao próprio Marco Pina, porque diz que, de facto, há contacto, mas não sabe quem é que o promove. O vídeo árbitro pode ter tido essas imagens, nós não as temos. E o árbitro reverteu. Nós vimos as imagens que foram mostradas pelo vídeo árbitro ao árbitro. Isso vimos durante a transmissão. Portanto, nós sabemos as imagens que Vítor Ferreira viu mostradas pelo vídeo árbitro. É exatamente isso, Mariana. Para tomar a decisão. Pronto. Isso foi mostrado. Eu, Mariana, se fosse árbitro, vou dizer com toda a franqueza. Aquelas imagens são as imagens que o vídeo árbitro considerou que eram as melhores para avaliar aquele lance. Eu, se fosse árbitro, com base naquelas imagens que achou que havia penalti. Eu, se fosse árbitro, não assinalava penalti. Este penalti faz-me lembrar, como já foi trazido aqui à colação pelo próprio Rodolfo, o caso do Taremi, que é um grande conquistador com todo o mérito. Vamos torzar-lhes com bugalhos. Agora vamos falar disso. Tu ias falar de Taremi. Deixa o Taremi. Porque não, tu falei do Taremi em relação a uma pessoa. Ah, mas tu é que falaste. Não, eu falei do Taremi. Até porque disseste. O Taremi queres não, tu disseste. Mas vamos fazer uma coisa. Mas eu vou pedir aqui. Vou pedir aqui. Ao Pedro Carreira. Ao Pedro, sim. Para trazer os lances em que o Futebol Clube Porto foi prejudicado por marcar um penaltis sobre o Taremi. Também é verdade. Bom. Mas temos que ver para os dois lados. Para os dois lados. Okay. E vamos ver se calhar certo. O Porto é prejudicado e o Taremi é prejudicado. Agora concordo contigo. Pode haver um ou outro que o Taremi retola. Claro. Retola. Ou seja, retola. É o que eu estou a dizer. Mas houve outros que os árbitros entenderam que ele era retola e não marcou penaltis. É verdade. Ok. É verdade. Okay, tá, é verdade. Tá. Okay. Por isso é que eu digo. Pronto. Por isso pronto, é que eu sublinho. Okay, okay. E não é ratola, é um ratinho. O Paulinho foi à nhuca. Se tem, verificar-se o contacto. Se ele tem caído logo. Era logo o. Se calhar já não sabia o que ia falar, porque tinha dúvidas se foi o guarda-redes que bateu nele ou não foi. Claro, mas depois vejo que é artista. Não, para já estamos a partir de um pressuposto errado, que é só porque se marca num caso tem que se marcar no outro. Não, as regras são para cumprir, certo? Lá que eles errem não quer dizer que como erram num, têm que errar no outro. Depois, para mim, aqui, nunca faz sentido, porque onde é que está o erro claro? Não é? Não se nós próprios, e vimos as imagens que foram mostradas ao VAR. Desculpa lá. Não existe... É ele que vai contra a perna. Espera aí só um bocadinho. É a minha opinião. Se não há um erro claro, a intervenção do vídeo-árbitro é obsoleta neste caso, certo? Por isso não dá para entender aquilo. E depois, ainda mais grave é, semana após semana, nós temos assistido a variedíssimos erros. Eles podem dizer o que quiserem. Depois a contabilidade dos pontos já lá está. Reveste-te certo? Na reação oficial do Benfica. Revejo. Às vezes não corroboro com certa comunicação, quando é uma comunicação agressiva ou quando ofende as pessoas. Isto não é ofender. Isto é dizer a realidade daquilo que se tem estado a passar na nossa liga, infelizmente. E se isto continuar assim, não estamos a promover a credibilidade do futebol português. Então para que é que serve o VAR? O Otávio aqui já falou várias vezes, e nós já falámos, do dinheiro que foi investido pela própria Federação para o VAR, para minimizar o erro. O que nós temos assistido desde que o VAR chegou praticamente ao nosso campeonato foram 6 meses onde o VAR realmente demonstrou que podia mudar alguma coisa, e neste momento às vezes parece que é o VAR que decide quem ganha mais pontos ou quem tira mais pontos muitas vezes. Atenção, não se tira aqui o mérito às equipas. Não se tira. Não tira o mérito seja ao Futebol Clube do Porto, não tira o mérito ao Sporting, não tira o mérito àquilo que as equipas fazem. Agora, este tipo de jogos, o mínimo erro para desbloquear um jogo está aqui. Se há um erro, e nós estamos aqui com estas dúvidas todas, vimos as imagens que foram mostradas ao vídeo-árbitro, eu pergunto, onde é que está o erro claro para que o vídeo-árbitro possa intervir neste caso? Não existe. Otávio, mesmo que ache que é pontapé de penalti, acha que é um lance que permite uma intervenção do vídeo-árbitro, sabendo que o vídeo-árbitro só pode intervir em casos claros? Se ele pode intervir só em casos claros, se ele interveio, é que pensou ser um caso claro. O que eu estou a perguntar é se o Otávio acha que este é um caso claro. Mariana, eu não sei as imagens que ele viu, continuo na mesma. Eu não acredito que ele fizesse isto levianamente. Ele tem uma leitura do lance. Ele tem uma leitura que é a leitura dele. E que depois é confirmada pelo árbitro.
E é nisto que eu tenho... Quer dizer, é um lance duvidoso, todos têm razão. Quando o Paulinho não é artista. Se o Paulinho fosse artista... Não é, não, é. Tinha caído logo. Tanto é que é penal. Desculpa. Mas é penal. Desculpa. Se o Paulinho tem caído logo, os verdadeiros artistas... O que o Zofo quer dizer é que nesse capítulo não está ao nível do Taremi. Não é isso. O Taremi é muito maior jogador do que ele. Tem mais classe do que ele. É mais artista. Mais categoria do que ele. É mais jogador do que ele. É melhor do que ele. Ora, diz comigo isso tudo. Tens razão, Zofo. Tens que dizer. Se és honesto, tens que dizer. O Taremi é melhor que o Paulinho. É muito melhor que o Paulinho. É melhor jogador que o Paulinho. Faz mais golos que o Paulinho. Ora, diz. É verdade que faz mais golos que o Paulinho. Okay, fico contente com isso. É melhor que o Paulinho. Só acabar. Okay? Sim, Otávio. Portanto, só acabar. Se o Paulinho fosse verdadeiramente artista, assim que o ataque cai, acabou e nós não discutimos nada. Faz um zero para o Sporting. E nós não discutimos nada. Faz um zero para o Sporting. Tá, mas... mau artista ou bom artista, Otávio, eu concordo contigo. Ah, é mau artista. Pronto. É mau artista, mas foi artista suficiente para ludibriar o VAR e o árbitro. Já não é o primeiro no futebol que faz isso. Mas alguém aqui nesta mesa consegue perceber a sensibilidade que alguns destes árbitros têm? E a maneira como muda a sensibilidade deles de um jogo para outro? No próprio jogo, de um jogo para o outro. É que é incrível. A maneira como são os critérios colocados num jogo e como são colocados noutro jogo, não é? Leva-nos a pensar. E eu já disse várias vezes e vou voltar a frisar. Eu não quero nunca pensar, porque eu andei lá dentro, certo? E eu não quero nunca pensar que os erros são propositadamente. Eu penso sempre que os erros são cometidos profissionalmente, porque eu também os cometi quando estava em campo. Agora, quando nós assistimos semana após semana, estamos aqui a discutir erros claros, que nós vimos que são erros claros, e não é preciso muito, Mariana. Todos nós vimos as imagens e todos nós, com óculos ou sem óculos, conseguimos perceber aquilo que são erros claros. Mas o próprio Vertonghen, não sei se ainda vamos lá, mas o próprio Vertonghen, que até é um tipo tranquilo, tem uma carreira enorme... O próprio Vertonghen reage a este lance. Estamos a ver essa reação. Aconteceu logo depois de o lance acontecer no estádio José Alvalade. Vertonghen disse que fica surpreendido com esta liga. Que é uma pessoa. Toda a semana foi desta forma que reagiu ao lance que dá o penalti a favor do Sporting. Este senhor, para mim, o Vertonghen, para mim é um senhor do futebol. A sua carreira fala por si. Até ele próprio está surpreendido com tudo aquilo que tem vindo a acontecer. Mas tem que estar mesmo surpreendido. E depois, lá está... E depois dizem que nós somos agressivos a falar. Do Benfica. Não, ele mas depois dizem que nós somos agressivos como a falar. O profissional nunca viveu. Nós não somos agressivos a falar. Custa, é todas as semanas, estarmos a bater na mesma tecla e parece que só somos nós os comentadores que batemos na tecla e as outras pessoas que gerem o futebol não se importam daquilo que está a passar. O Benfica também tem reagido. Hoje diz que o videoárbitro está a desvirtuar a verdade desportiva. Está, Rodolfo? Em muitos lances, sim. Não tenho dúvidas nenhumas. E há muitos lances... em que eles ou estão a beber um copo, ou estão distraídos, ou estão, sei lá, eu acho que não há lá meninas, ou qualquer coisa assim, não é? Porque as distrações é para quem gosta de muitas coisas, uns é de beber copos, outros está distraídos, outros não sei o quê, porque há lances de vídeo... Mas podem sempre comer uma frutazinha durante o lance. Uma frutazinha e tal e coisa, lá está ele gosta muito de fruta, não sei se é de bananas ou qualquer coisa, mas gosta de fruta. Por causa tem magnésio. Ou tem magnésio e isso tudo. Pronto, lá vem ele com a fruta, não é? E o problema da fruta é o que tu gostas, não sei. Eu, para mim, a fruta é, quando gosto, é de uma salada ou qualquer coisa, que é uma mistura boa e não sei. Tem muito açúcar. Mas como gostas de beber com fruta, o problema é teu, não é meu. Portanto, se queres seguir com a fruta, eu paro e falo com a fruta. E acabou. A Mariana veio perguntar. Minha pergunta foi sobre a vida ao árbitro. Mariana, não tens triste, não tens triste porquê? E ele é que veio para mim, não fui eu que vou para ele. Não é? Tu fazes uma pergunta concreta e eu tenho que responder às perguntas concretas. E mais, respondo aqui neste programa todas as perguntas concretas. E a toda a gente do mundo, isto fique claro. Querem brincar comigo? Eu gosto de brincadeira, sempre gostei de brincadeira. Tenho os anos que tenho e vivi a brincar e gosto de brincar. E que vou continuar a brincar. Portanto, acho que a fruta acabou neste momento, porque o senhor falou da fruta, o senhor Ricardo, e gosto muito dele. E agora acabou. Qual foi a pergunta que me fizeste? Em relação ao videoárbitro, o Benfica tem razão. Quando diz que o videoárbitro está a desvirtuar a verdade... O Benfica, o Porto e o Sporting e o Carcabelinhos e não sei o quê têm razão, porque há muitos lances que nós estamos aqui a comentar. Uns favorecem o Benfica, outros favorecem o Porto, outros favorecem o Sporting, outros favorecem... E estamos a falar das equipas
maiores de Portugal, e é uma realidade aquilo que nós dizemos aqui. Nós não compreendemos, não entendemos muitas decisões do vídeo-árbitro. Não entendemos. E não entendemos a disparidade que existe mesmo num mesmo jogo, concordo totalmente com o Ricardo, no mesmo jogo, como é que é possível ver um lance e depois ver outro? Especialmente aquelas bolas que vão à mão, uns estão com o braço aberto, mas depois outros já não estão com o braço aberto. Outros a bola bateu na mão e outros não sei o quê. E eu digo uma coisa, opa, é horrível, é incrível isto que aconteceu. Por exemplo, no jogo com o Benfica, existe a falta, existe, mas eu no meu tempo, no tempo do Calado, que é mais novo, mas no nosso tempo, estas faltas eram marcadas. Estás a falar aqui meter a mão, do Vertonghen. Do Vertonghen, meter a mão e também aquela com o amarelo. Ao jogador do Braga. Ao jogador do Braga. Porque dava muito mais pressa um amarelo ao Otamendi num lance em que há um jogador do Braga que toca a bola para o lado e que vai, que ele faz a obstrução. E esse é sim, senhor, para quem sabe de futebol, é um lance para amarelo, porque o Otamendi foi ratola e viu que ia ser batido e fez. E pronto, fez a falta que eu fazia, qualquer outro jogador fazia, é amarelo. Estes lances assim, amarelo, pôs a mão, eu até nem falta marco, vai com o braço assim, mas nem faz isto. Não. Vai com o braço assim e não sei o quê, é falta e é amarelo. Não, isto tem que haver. E depois o Horta faz teatro, leva a mão à cara, atira-se para o chão. Mas o problema é que os jogadores agora sabem que ao acontecer isto, eles fazem o teatro porque são os artes que originam isto. Permitem. E os videoartes também. Curiosamente foi Vertonghen quem reagiu a este lance de Paulinho. Otávio, surpreende que Vertonghen tenha reagido ou não? Realmente o Vertonghen é um jogador extraordinário, uma experiência extraordinária. Quando se põe a mão, já jogou em diversos campeonatos de futebol, é um titular indiscutível da seleção belga. Obviamente que o Vertonghen deve estar a passar este ano uma época extremamente desagradável. No seu dia-a-dia, no interior do Benfica, ele deve estar a assistir a coisas este ano que nunca passou na carreira dele. Estava a falar sobre a arbitragem, neste caso. Sobretudo, sobre o dia-a-dia. Não, mas o Vertonghen estava a falar sobre a arbitragem, sobre a arbitragem, naturalmente também. Só lamento, já o disse uma vez, é que no Estoril, o Benfica também foi alvo de uma perda de pontos a um minuto do fim. A gente falou sobre isso. A um minuto do fim. Mas o Benfica falamos aqui nós. Mas os outros teus colegas calaram-se todos que nem ratos. Porquê que tu vês sempre com esse lance? Mas estás sempre a falar disso porquê? Ainda porquê? Não percebi. Foi dos pontos que o Benfica perdeu. Mas porquê? Porque o Benfica perdeu dois não, pontos. Não, porque quando tu falas disso parece que havia uma cabala para tirar o Jorge Jesus do Benfica. Desculpa lá. Claro. Desculpa lá. E eu não vejo isso assim. Desculpa. Ah, tu não vês assim. Não. Eu vejo... E sabes aquilo que eu vejo? Sempre que houve erros, o Benfica assim. Pronunciou-se. Tu não vês assim. O Benfica pronunciou-se. Calado, se havia alguém que não gostava do Jorge Jesus, tu sabes muito bem, se calhar quem era. Oh, calado. Mas não podes dizer... Tu vais ter um lance. Não podes dizer que toda a gente, ou que havia pessoas que queriam que ele saísse. Isso é uma coisa diferente. Em todos os clubes isso existe. Agora, claro. Sempre com essa coisa do Jorge Jesus, as coisas não correram bem. Mas porquê é que nessa altura não correram bem, não correram? As arbitragens e agora contestam? Então não protestaram, ainda agora dizem que retiraram o VAR, já agora, retirou 9 pontos. Dizem agora! Tens razão, dizem agora! Então e qual é o problema a dizer? Qual é o problema a dizer? Calado. As coisas ainda estão calado. Agora piores do que calado. Que estavam? Calado, as coisas. Agora ainda estão piores, calado. Otávio. Ele levou o amarelo, mas o Otávio não tinha que levar amarelo. E agora, aqui, nós falamos aqui. Olá. Do futebol, está aí o Calado, o Ricardo, tu e eu. Mas quando ele toca a bola, o Otamendi faz listo à entrada da área. Que eu até tenho que ver este lance, e não vou dizer que pode ser vermelho, não vou dizer, porque tem que ver mesmo bem o lance. E o lance que eu vi dá uma sensação, pronto, que é só o amarelo, mas o Otamendi ratola. E o Benfica não fala deste lance, como o Porto se calhar não falaria, nem o Sporting falaria, esse, nem ninguém falaria. É mas há um lance assim também. Mas há um lance em que pode levar o amarelo. Mas sabes o que é que me surpreende a mim? É ouvir pessoas do futebol dizer que, como o Benfica não está a praticar bom futebol, então põe-se a jeito. Aquela jogada, a entrada da área, que não é falta e dá golo, não então influência nenhuma no resultado. Vamos ou voltar, seja, se uma equipa já está mal, isso ainda leva com o árbitro. Há também um outro lance polémico, este é com João Palhinha, viu o cartão amarelo, estava em risco de exclusão a João Palhinha, por isso vai falhar a próxima jornada. Por outro lado, está disponível para o derby frente ao Benfica. É num lance
já no final da primeira parte. Este é o lance. João Palhinha vê cartão amarelo neste lance. Ruben Amorim falou sobre este lance em concreto na zona de entrevistas rápidas. Considera o treinador do Sporting que este nem sequer é lance para falta e disse também, outra vez de forma irónica, que João Palhinha tem tido azar. Já tinha dito noutras vezes também a Ruben Amorim que acha que João Palhinha, neste capítulo disciplinar, tem sido algo prejudicado. Neste caso, foi, Ricardo? Foi. Vamos dois jogadores disputar a bola. Quer dizer, se eu meto a mão, ainda o Vertonghen mete a mão na cabeça do jogador do Braga. Parecia um padre na pia batismal batizar um bebê. Ah, anda, Ricardo, muito bem. Isto não é. O jogo, o futebol, é um jogo de contacto. É um jogo duro. Claro. Uma coisa é violência, uma coisa é exceder, é fazer falta. Isto não é falta. Vão os dois jogadores disputar a bola. Mas hoje em dia já se marca faltas por dar cá aquela palha, portanto já não me surpreende isto. Agora, que não é falta, não é. E aí dou razão claramente a Ruben Amorim. Também acho, Otávio, que não só não era amarelo como não era para falta sequer. Não há falta nenhuma. Há joga a bola, intencionalmente, vai na bola, vão os dois adversários à bola da mesma maneira, não levantam os pés, não há contacto nenhum, a não ser com a bola, e leva o cartão amarelo. Mas agora é correto-me dizer que o cartão amarelo ao Vertonghen, temos que olhar anteriormente para o critério utilizado em relação ao ponto do Braga. Cartão amarelo ao ponto do Braga. É o mesmo critério. Vamos falar sobre arbitragem e sobre esse lance também de Vertonghen no jogo entre Benfica e Braga, a seguir ao intervalo. Até já. I see trees of green. Já imaginaste se o mundo fosse mais divertido? Nós imaginámos. E por isso criámos o Bacana Play, o teu novo casino online. Regista-te já e ganha o bónus de boas-vindas. Enfrenta os desafios sem medo e finta a caspa, a oleosidade e as bactérias. Porque o couro cabeludo dos homens enfrenta desafios. Conta com o Linic Man. Com tecnologia tripla ação, remove caspa, oleosidade e bactérias. Refresca o couro cabeludo. Linic. Nada a esconder. Entra num oceano de emoções e aposta com as melhores odds. As Optiodes. ESC Online é o outro campeonato. Rexona Maximum Protection disponível em roll-on, stick e spray. Pusemos a sua fórmula única à prova. O resultado? Sem transpiração e maus odores. Máxima eficácia mesmo nos dias mais difíceis. Rexona, não, nunca, jamais te abandona. Uns óculos especiais ficam bem com o dia mais especial. Óculos monofocais por apenas 69€ e progressivos só 139€. Wells, fica bem contigo. Então hoje é para ganhar? Ganhar? Vamos ganhar por muitos, hein? Quantos? O empate também não está mal. Porque estivemos tão mal? Vai certo é perdermos. Estamos fortíssimos, sim, sim. Péssimos. Mas se eu tivesse que apostar, apostava em placar.pt. Aposta online no sítio certo. Placar.pt. Aqui jogas em casa. Estava onde? Rexona Maximum Protection disponível em roll-on, stick e spray. Pusemos a sua fórmula única à prova. O resultado? Sem transpiração e maus odores. Máxima eficácia mesmo nos dias mais difíceis. Rexona, não, nunca, jamais te abandona. Recebe 50 rodadas grátis no registro. Betano.pt. O jogo começa agora. Além de cobrir cabelos brancos, a minha cor tem que me favorecer. A minha pele e o meu tom. Novo Excellence Nude de L'Oréal Paris. 100% cobertura de brancos. Sem amoníaco. Desenvolvido e testado para favorecer todos os tons de pele. Novo Excellence Nude de L'Oréal Paris. Porque nós merecemos. Para os amantes de queijo, volta o Queen Cheese. E para os haters, um Queen sem cheese. Ah! Falta tudo. Tu não tens pão no hambúrguer porque não gostas de queijo. E o pão tem que levar queijo. Então come e cala-te. Sem cheese, não é Queen Cheese. E quer queiras, quer não, ele está de volta. Só no Burger King.
Este é o Harry. E como está continuamente a pôr as suas defesas à prova, comecei a dar-lhe todos os dias Advanced Active Defense, porque ajuda as suas defesas e barreiras naturais. Graças às suas imunoglobulinas que ajudam o sistema imunitário, encontrei a melhor solução para ele e para mim. Advanced Active Defense ajuda as suas defesas e barreiras naturais. Chegou o novo Spin and Go da PokéStars. Com apenas dois adversários pela frente, os jogos ficaram mais rápidos. E pode ganhar até 1 milhão de euros. Vai ao jogo. Queimaduras superficiais? Alibut Pomada Original. Eficaz na cicatrização. Dominó de ouro do Sporting e do Benfica. Joga o derby que mais brilha a partir de domingo, dia 3, grátis com o Record. Entra num oceano de emoções e aposta com as melhores odds. As Optiodes. ESC Online é o outro campeonato. És um dos muitos que acha que deixar de fumar pode ser um desafio? Agora tens Dextazine. Dextazine é um tratamento inovador para deixar de fumar que não contém nicotina. Um só tratamento rápido de apenas 25 dias reduz os sintomas de abstinência para poder superar este desafio. Dextazine, o tratamento inovador de 25 dias para deixar de fumar. Num vinho podem caber muitas emoções. Família, amigos ou histórias que não vamos querer esquecer. Um brinde à vida e ao futuro. Reguemos, eternizamos momentos. As bicicletas aí estão de novo na estrada. Entre 7 e 10 de abril, entre Caldas da Rainha e Castelo Branco. Segunda edição do Grande Prémio CMTV. O segundo grande prémio tem o patrocínio de Sociedade Ponto Verde, exclusivo agora, PSG e das cidades anfitriãs Caldas da Rainha, Abrantes, Lousã, Águeda, Ovar, São Pedro do Sul, Gouveia e Castelo Branco. Chegou o novo Spin and Go da PokéStars. Com apenas dois adversários pela frente, os jogos ficaram mais rápidos. E pode ganhar até 1 milhão de euros. Vai ao jogo. Novo Axe Epic Fresh Body Spray. Tudo é possível com uma fragrância irresistivelmente fresca. Sente o efeito Axe. Sabia que na Fover fazer a revisão do seu carro custa bem menos do que imagina? Revisão Fover desde 45 euros, com mão de obra e filtro óleo incluído. Fover, a sua solução para a mobilidade em duas ou quatro rodas. Preparado para ser um herói, não precisa de ter uma força incrível, de ser o mais rápido ou de voar. Pode não usar capa e fato especial. Basta ter vontade de adotar novos hábitos e contribuir para um mundo melhor. Conheça a história daqueles que já estão a mudar o mundo e junte-se aos heróis Missão Continente. Os seus pequenos gestos podem fazer toda a diferença. Você está aqui. Este programa é patrocinado por ESC Online. É outro campeonato. Fover, a sua solução para a mobilidade em duas ou quatro rodas. Rexona Maximum Protection garante 96 horas de proteção. Linic Man remove a caspa, a oleosidade e as bactérias. O Sporting está à condição a apenas 3 pontos de distância do líder Futebol Clube do Porto. Hoje a equipa de Ruben Amorim venceu o Paços de Ferreira por 2-0. Aos 15 minutos, um lance muito polémico de arbitragem no estádio José Alvalade. Paulinho cai na área. O árbitro Vítor Ferreira mostra cartão amarelo por simulação ao avançado do Sporting, mas a decisão é revertida. O vídeo-árbitro Rui Oliveira chama a Vítor Ferreira, que vai ver as imagens. Depois de ver as imagens, reverte a decisão que tinha tomado primeiro, que era de simulação.
anulação e cartão amarelo, por isso, para Paulinho, e assinala mesmo o pontapé de penalti a favor do Sporting, num dos lances mais polémicos da jornada até ao momento. Acontece ainda na primeira parte, por volta dos 18 minutos. É já aos 20 a que, chamado à marcação, Pablo Sarabia aproveita para abrir o marcador. O internacional espanhol leva já 15 golos esta época ao serviço do Sporting, 9 deles nesta edição do campeonato. É uma das grandes figuras da equipa de Ruben Amorim. Em cima do intervalo, mais um lance polémico. João Palhinha vê cartão amarelo neste lance, que foi muito contestado por Ruben Amorim. O treinador do Sporting defende que nem sequer é falta. Com este cartão amarelo, falha a próxima jornada. João Palhinha, por outro lado, fica com a folha limpa para o derby frente ao Sporting neste estádio José Alvalade. Aos 72 minutos, grande passe de Manu Ugarte. Nuno Santos aproveita para fazer o 2-0 para o Sporting. Muito boa também a recepção de Nuno Santos, que depois, com o melhor pé, o pé esquerdo, bate o guarda-redes André Ferreira e faz o 2-0 final. Com este resultado, o Sporting reduz à condição para 3 pontos a distância para o líder Porto, que só joga amanhã. Um jogo também marcado por lances polémicos de arbitragem, com destaque para o penalti sobre Paulinho, mas há também o momento de João Palhinha. Nesse caso, João Palhinha, Ruben Amorim tem razão de queixa? Está claro. Tem sim, tem sim. Não é falta nenhuma. Aliás, o Palhinha, até quando vai à bola, ele até vai com o joelho já no chão, dobrado, o esquerdo, estica somente o outro pé, os jogadores chocam, mas não há ali maldade, não há nada, é uma disputa de bola normal. E por isso tem toda a razão, não devia ter levado o amarelo o Palhinha. Também achas, Rodolfo, que não era lance para amarelo? Corroboro totalmente com as palavras do Calado, do Ricardo, e é incrível como é que um jogador só joga a bola, e muito bem, quem jogou a bola, ele até vai com a perna contrária, que é encolhida para não magoar o adversário, vai só na bola e leva o amarelo. É incrível, eu não entendo como é que é possível um árbitro ver um lance destes e decidir pelo cartão amarelo, sinceramente. Mas isso, isso tem muito a ver com a prática desportiva. Muito bem, Ricardo, muito bem. Tem a ver com a prática desportiva. Bem. Se ele tivesse jogado a bola, este árbitro, nunca na vida, ou jogado a bola, ou praticasse desporto... Não sei se jogou-se, não. Não, mas para... Este é um cartão amarelo dos mais incríveis. Ele só joga a bola e vai com a intenção de jogar a bola e evitar até de magoar o adversário. Portanto, é um amarelo que não há direito de se mostrar a um jogador. Neste caso é um jogador de Sporting e o Palhinha, de quem eu gosto muito, é um grande jogador, é um jogador que dá tudo o que tem. Tenho pena dele estar no Sporting, gostava que estivesse no Futebol Clube do Porto, sinceramente. Na posição em que ele joga, para mim é o melhor jogador de Portugal, e o Fernando Santos tem que contar com este jogador para aquela posição, sem dúvida absolutamente nenhuma, é a minha opinião. Eu aproveito para falar, hoje apetece-me falar muito de várias coisas. Quando tu achares que eu estou a exagerar, tens todo o direito, porque és a minha treinadora, de dizer chega. Gosto muito do Palhinha, dá tudo o que tem, isto é inadmissível. O facto, Otávio, de este cartão amarelo permitir que João Palhinha tenha folha limpa para o derby com o Benfica no estádio José Alvalade, minimiza de alguma forma a questão das queixas do Sporting ou não? Não, Mariana, este cartão amarelo, cartões amarelos, já discutimos isso aqui no nosso programa, muitas vezes, que é a tal situação do primeiro cartão amarelo, é injusto e depois é expulso com um cartão amarelo, e já o dissemos, este é um deles. Este tipifica uma situação que não deve existir. Condiciona um jogador, que pode posteriormente levar o segundo amarelo, que a partir dali não arrisca o que devia arriscar, porque há uma decisão que é mal tomada, nitidamente mal tomada. O facto de limpar o cartão ou não, até não me digo que o árbitro deu o cartão para ele limpar os 4 cartões e ficar... Não, Mariana, é uma situação... Calma. É uma situação que eu nem quero que o árbitro... Falar nada com o árbitro. Não víssemos acontecer. Ele já jogou a época passada com 6 amarelos e não foi castigado. Sabes, mas uma coisa. O Otávio era companheiro do Sherlock Holmes. Claro, eu já vi situações em que houve jogadores que quiseram levar o amarelo para limpar e depois agora levar o vermelho. O vermelho. Muito bem. É verdade. Portanto, acho que... Aconteceu com o Uribe esta época até. Esta época já aconteceu. E pode acontecer mais vezes. Nunca sabemos. Agora, uma coisa que é real, é uma situação, a gestão dos cartões, ela também deve ser feita. Não andamos aqui armados em engenho. Ah, claro.
Estamos a brincar aqui. Claro. Feita pelos treinadores e pelos jogadores. Claro, não, e bem. Feito em termos de. Mas isto não é para cartão. Gestão, mas isto não é cartão. Em termos de gestão. Mas claro, neste caso, dos jogos e quando é que eles mas podem. Mas este lance o Ruben Amorim viu. Atenção, se tivesse que levar o cartão amarelo, não vá ao próximo jogo. Parece que o próximo jogo do Sporting é em Guimarães. Não, é em Tondela. Tondela os ganham fora, Tondela para a Argentina. Divisão. No próximo, portanto, não neste, há aqui próximo. Uma situação, teoricamente é um jogo mais fácil. Não, mas será assim tão fácil? Não há problema, se houver seis amarelos, recorre-se para um tribunal civil e retira. Não há problema nenhum. Olha, o Palhinha tem sido vítima disto, já foi expulso também o miúdo em Braga. Sim. De uma maneira. Não, mas este cartão inadmissível. É injusto. O ano passado, só que o Sporting ganhou o jogo. Mas este cartão é muito injusto. Este cartão é uma vergonha. É muito injusto. Este cartão só é admissível de uma pessoa que nunca jogou bola. Sim, e é aqui que as árbitros deviam ser penalizados. Estamos a falar do arco internacional. É um arte internacional. É isto tem mesmo. Lá as insígnias da FIFA. Nunca jogou a bola, não sabe o que é jogar a bola, não sabe. Não é? Isto, este tackle é um tackle só na bola. Não há maldade absolutamente nenhuma. Concordo totalmente com os meus amigos que estão a dizer. Os Ricardo, disseste aí de passagem também que Ruben Amorim viu este lance, mas não viu outro lance. Sim. Porque há pouco na sala de imprensa o lance disse que não viu tal, o penalti. Lance de Paulinho. Achas penalti. Pouco provável que se tenha acontecido, é isso? Eu, quer dizer, ele pode não ter visto. Ele pode não saber, mas no mínimo não fala com alguém que lhe diga, olha, aquilo é penalti ou não é penalti. Eu quero fazer que acredite. Eu quero fazer que acredite no Ruben Amorim. Ricardo, vou-te explicar fazer uma que acreditas coisa. Não é o mesmo que acreditar. Ricardo, exatamente. Ricardo, vou-te explicar uma Subiste coisa. Bem. Eu não sei. Sim, eu não sei. Eu não sei se em Alvalade, se calhar o Otávio é capaz de saber, mas geralmente hoje em dia, né, nas equipas grandes e em muitas equipas, no próprio banco, existe um ecrã. Sim. Existe um ecrã onde se vê imediatamente a jogada. E é por isso é que muitas vezes os bancos até se levantam e criticam e tudo. Por isso, eu só não entendo, e eu gosto muito do discurso do Ruben. É uma pessoa do futebol. Mas o Ruben, pelo discurso que tem, também tem que contar que as pessoas que às vezes comentam também são pessoas do futebol. E, geralmente os treinadores, quando é ao contrário, veem sempre os lances todos. Quando é a favor, nunca vê os lances. Esse é que é o problema. É? Ou seja, conseguiu ver o lance do Palhinha, mas o lance que desbloqueia o jogo já não conseguiu ver. Eu gostava de saber era se tivesse sido na área do Sporting, não é? Ele tinha visto. Se por acaso não tinha visto o lance. Desde o que tu estás a seguir o raciocínio, para nós. Diz, se fosse no lance da área dele. Não, mas para nós. Ele tinha visto. Não, para nós. Às vezes, quando se critica aos treinadores, não é criticar, é fazer as observações, porque isto não é só o Ruben que faz. Não é criticar. Não é só o Ruben que faz. A maior parte dos treinadores faz isso. Nós somos comentadores. A favor, nunca vemos o Nelson Varíssimo. O Nelson Varíssimo. Otávio, mas há lá um. Não, não, não. Agora, não, há? Não é preciso haver. Não há o quê? Tu repares, nos diversos bancos dos clubes, têm telemóveis. Ah, claro! E vê-se logo em cima. Claro, claro. Os assessores. Então acha que Ruben Amorim viu sim o lance? É claro. Isso? Não sei. Aquilo que eu sei. Otávio, Ruben Amorim viu tudo, sabe tudo. O Sérgio Conceição vê tudo, sabe tudo. Até as pessoas de equipa técnica. O treinador do Benfica sabe tudo, o Veríssimo vê tudo. Isto é realidade. Mariana, e mais. O Otávio sabe muito bem. Há as pessoas da equipa técnica que estão a ver os jogos lá em cima com os computadores. Quando eu estava, não havia. E têm acesso a todas as informações. Não é preciso coisa do banco. Otávio. Nós vemos em todos os estádios, sim, quando há lances. Mas olha, verem logo. Mas até o VAR. Eles têm acesso às imagens. Mas Otávio, mas hoje em dia. Hoje em dia, como tu sabes, há muita gente da equipa técnica que está na parte de cima do estádio com os computadores e tem acesso a tudo e que manda logo a informação cá para baixo. Tu sabes disso? E há as televisões nos camarotes que elucidam logo as pessoas que estão a ver o jogo. Michael Phelps. Há pouco estavas. O José Clássico está particularmente divertido com a frase relativa ao Michael Phelps. Há pouco estavas também a falar sobre a importância dos diferentes lances. Rodolfo, o José Clássico estava a dizer a que acha que aquele lance que dá origem ao livre no Braga-Benfica, a que dá o primeiro golo ao Braga, que tem a mesma importância para o jogo que tem este de Paulinho, não, neste jogo com o Sporting. É diferente. Concordas? É diferente. Em primeiro lugar, o jogador do Benfica põe a mão e já disse assim, isto não é basquetebol, não é nada. Põe a mão na cabeça, isso põe.
Cartão amarelo nunca. Marcar falta, ok. Até posso concordar com marcar falta. Como no lance anterior, no jogador do Braga, em que ele salta com o braço, mas não faz este movimento, ele levou amarelo o jogador do Braga, também não vai. Eu, árbitro, não marcava esta falta. Eu, nem marcava a outra até. Porque não há intenção absolutamente nenhuma. Há um afastamento, mas é normal, os braços jogam e não sei o quê. Eu não marcava. Mas depois, o Calado, e tenho a certeza absoluta que o Calado vai aceitar aquilo que eu vou dizer, há uma defesa mal feita, há um jogador que está, portanto, e para mim, ou pessoas eu vi nos jornais a dizer, não percebe que é que há um jogador qualquer do Benfica, portanto, a barreira está feita. Há um jogador que está fora, mas o jogador que está fora é para dar visão ao guarda-redes. Portanto, aquela bola nunca pode passar naquele lado entre o guarda-redes e o poste. Agora, a bola pode meter ao outro lado, ok, é um grande golo, parabéns ao jogador que mete lá a bola. Agora, Mas a questão não é essa. E eu concordo com isso tudo, da barreira, concordo com o... Sim, concordo com o Odisseias, não tem que levar o golo no sítio onde levou, mas isso é mérito também do Yuri Medeiros, coloca muito bem a bola. Muito bem, isso... Não está em causa, não coloca em causa. Sim. Não coloca em causa. É a falta que tu te dizes. Não coloca em causa a vitória do Braga. Não, nem vamos discutir. Acho que fez um jogo espetacular, não coloca isso em causa. Aliás, até porque o Benfica consegue recuperar para dois igual e logo a seguir sofre logo outro gol. Eu estou-te a dizer uma coisa... Isso também é inconcebível. Agora... Tudo isso, a Mariana fez tudo uma pergunta isso, concreta. Mas, Rodolfo, mas tudo isso não tira que o lance, mais uma vez estamos a falar, num lance que desbloqueia o jogo. Capital. Eu vou dizer... Que é um lance entrada da área, não é penalti, não. Mas é um lance que desbloqueia. Eu vou dizer honestamente, o futebol é para ser jogado. Com os braços aqui, encostou, pôs e não sei o quê, não sei o que mais. Mas é mais com os pés e com a cabeça. Sim, é mais com os pés e com a cabeça, não. Com o peito. Olá, pões aqui o braço, pões ali, pões a coxinha à frente, o pezinho atrás e dás ali um bailarinho. Mas ainda por cima. E não sei o que mais. O eu não marcava esta falta. Mas, Rodolfo, mas o Vertonghen. Eu não marcava esta mas falta. O Vertonghen. Eu vou ao Benfica. Mas olha, mas o Vertonghen. O Vertonghen até pode. Sim, meu rico menino. Não, mas o Vertonghen até pode falar, sabes porquê? Porque ele, o ano passado, contra o Moreirense, levou uma estalada na cara, dentro da área, mas uma valente estalada e não houve penalti. Claro, queres ter moral? E agora? Queres ter moral? Passou assim a mãozinha no cabelo. Queres ter moral neste lance? Queres ter moral neste lance? É penalti, não, é livre. Queres ter moral neste lance? É falar deste lance. Percebes? Porque o passado vais ter lances do Bertone. Não, mas não é isso. A favor, mas eu digo isso. Contra. Eu digo isso este lance, por ele se surpreender com algumas atitudes que existem. Olá, mas este lance é um lance em que ele na realidade põe a mão. Mas para mim não é falta. Estás a perceber? Não é falta. Mas quem esteve melhor neste jogo, na abordagem, foi depois o treinador do Benfica, com grande elevação, disse aquilo que de facto se passou e nem uma referência à arbitragem. Disse que o Benfica esteve muito mal. E o Calado, ao contrário de outros comentadores que defendem o Benfica, teve a honestidade, a imparcialidade, vir ao encontro do que disse o treinador do Benfica, ou seja, reconhecer mas que a exibição foi... Mas considera que aquele lance desbloqueou o jogo. Sim, também mas, acha o Calado, mas, o Calado, o mas o Calado disse que o Benfica não merecia ganhar o jogo. E ao contrário de outros comentadores, e não estou a falar em particular da CMTV, de outros comentadores que disseram que o Benfica podia, não merecia ter perdido ou o jogo. Uma equipa como o Benfica acho... faz o 2-2 depois estar a perder 2-0, obviamente, não pode. Tem que ganhar aquele exatamente. Jogo. Respondendo à tua pergunta, Mariana, eu acho que o golo, o livre muito bem cobrado, uma barreira muito mal formada e a culpa não pode entrar em primeira instância do guarda-redes. O Rodolfo já disse que entre ele e o posto aquilo é e dele. E sabes porquê? Porque é um jogador... Que tem. Ricardo, desculpa. E estás, eu concordo em absoluto contigo. Há um jogador, porque muita gente falou o que é que está a fazer este jogador. Este jogador está fora da barreira, precisamente para o guarda-redes ter visão. Ver de onde parte a bola. Estás a perceber? Ver bater a bola. Há muitas pessoas aí que vêem partir a bola. E depois, quando ele faz este movimento, é ele que está batido. Porque o guarda-redes, quando faz o movimento contrário e a bola vai para o sítio onde ele não pode sofrer o golo, eu digo-te uma coisa. E mantenho, e é seguindo o teu raciocínio, e peço desculpa de interromper, porque tu estavas a dizer o que eu estou a dizer, e ias dizer o que eu estou a dizer, e portanto eu peço desculpa. A bola se vai ao lado contrário, é um grande golo. A exatamente. Bola vai ali, é um grande frango. Mas a bola, mas de qualquer das formas, não temos de tirar mérito ao Yuri Medeiros, claro que bateu não. Muito bem a bola. Sim, respondendo à pergunta da Mariana, acho que
obviamente que o golo acabou por desbloquear o jogo. Acabou por desbloquear o jogo. Mas a verdade, é que o Benfica, e há bocado estávamos aqui em off o Otávio a dizer que, e com toda a razão, que o Arte também começou logo por condicionar o Braga com dois jogadores com a amostragem do cartão amarelo que não se justificava. Mas o Benfica teve tempo mais que suficiente, conseguiu reverter. Na segunda parte, o Nelson Veríssimo se mexeu na equipa, aquilo melhorou, mas depois não pode sofrer aquele gol. Quer dizer, aquilo é uma coisa. É uma coisa vergonhosa. Aquilo, há ali movimentos de principiante. Vamos começar neste programa, se vocês me permitirem, porque vocês são, pronto, o Calado, o Otávio, eu fomos jogadores do mesmo nível. E eu falo com vocês. Do mesmo nível. Não, e foram internacionais, curiosamente. Do mesmo nível, uns maiores, outros. Era o que faltava. Tu antecipaste, e eu quero dizer que tu nos acompanhas brilhantemente. Ah, estás a ser demasiado simpático. Não estou nada. Estava a pedir namoro. Não estou a pedir namoro, estou a dizer a verdade. Porque se eu achasse que ele. Eu dizia-lhe aqui, as pessoas ficavam zangadas comigo. Eu vou-te dizer uma coisa. O problema aqui é que nós temos que analisar os golos que o Porto sofre, o Benfica sofre e o Sporting sofre, e dá valor aos adversários. Ainda falta ouvirmos também. Tu já viste o gol do Braga? O Braga, toda a gente diz que o Grimaldo é culpado. O terceiro gol. Sim. Que é uma jogada. Tu viste o segundo gol do Braga? Vi. Tu viste o segundo gol do Braga? Vi. Como eu dou valor ao gol do Benfica em que o ajuda-me aí o. O quem? O João Mário? Que não, o Darwin. Que entrou, o que faz Darwin. O segundo gol? Há que faz o segundo golo? Não, é o João Mário. É o Darwin. É uma grande assistência. É meio golo. E nós não vamos dar valor àquela jogada do 2-0 do Braga, que é maravilhosa. Primeiro a falta e depois a intervenção de Odisseias Vlahodimos. Sim. O critério do árbitro é muito claro desde o início. Isso é verdade. Ao dar aquele cartão amarelo, como deu a marcar falta ao jogador do Braga, tem que seguir o mesmo critério. E seguiu o mesmo critério com o Vertonghen. E para o Otávio, é falta ou não? Para mim, seguindo o critério do árbitro... Porque o Rodolfo, por exemplo, o Rodolfo disse aqui que... Ah, põe a mão, para mim não é falta. Aceita até se for marcada a finalidade da falta, aceito. Mas que não é se nunca para cartão, amarelo se nunca. Fosse árbitro que amarelo não nunca, falta. Amarelo nunca. E o Otávio? Amarelo nunca, mas se ele marca a primeira falta e dá amarelo ao jogador do Braga, condiciona o jogador do Braga, tem que marcar aquela falta. Porque o garfo está lá. A mão está lá na cabeça do adversário. Desculpem lá, está lá, irmão. Depois há outra coisa. O Otávio acha que é falta, mas não é para cartão. Mas acha que o árbitro seguiu o mesmo critério. É isso? Tu achas que é falta aquela? O árbitro seguiu o mesmo critério. Não. Estou a perguntar se achas que aquilo é falta. Aquilo que eu estou a dizer. Não venhas com os critérios, que isso já não existe nos árbitros. Não existe. Quer dizer, ainda agora estivemos a falar de falta de critério. Tu agora vejo-me com os critérios. Eu estou a dizer a ti. Tu não respondeste à pergunta. É falta. Eu estou a dizer a ti. É só isso que eu quero saber. Vou dizer para tu. Diz-me se é falta. Posso falar? Não, tu já. Eu não estou a dizer aquilo que tu queres. Diga aquilo que tu queres. Diga aquilo que eu quero. Mas está bem, mas. Desculpa lá. Mas não é aquilo que eu quero. Dizer aquilo que tu queres. A Mariana é que te fez a pergunta. A Mariana fez-te a pergunta. Então ela fez-me a pergunta e eu vou responder a ela. Pronto. Não interfiras. Mas custa muito. Não interfiras. Ouve-me. Não, mas eu já estou a ouvir. Aquilo que eu estou a dizer é que o árbitro que apita o jogo não sou eu. E o árbitro a dar aquele cartão amarelo ao jogador do Braga e marcar aquela falta, condicionou. Portanto, tem que fazer o mesmo. Mas condicionou quem? Do Vertonghen. Condicionou-se ele próprio. Não, condicionou o guarda do jogador do Braga. Condicionou-se ele próprio. Condicionou o jogador do Braga. Ah, então isto é falta. Então isto é falta. É, seguindo o critério dele, fazer é falta. Um cortezinho de cabelo. Tem que marcar é falta. Tem que marcar falta. Pronto. E depois, ele não é culpado. Se é de todos. Amarelo nunca. Desculpa, amarelo nunca. E depois, o árbitro não é culpado de todo aquele sumar de erros de uma formação de barreira, de um guarda-redes a deixar a bola entrar no lado dele, que nunca pode entrar ali. Mas não é isso que está em causa. Não é isso que está em causa. Desculpa lá. Não é isso que está em causa, não tens a desviar do assunto. Desculpa, tu no jogo vês muitos desviados do caso ao contrário. Isso também já existiu. Isso também já existiu no passado. Quando Jorge estava lá, também havia erros. Só num caso de arbitragem mais falado, porque deu o golo para o Braga. Porque deu o golo. Não, deu o golo e o Benfica perdeu. Seria um caso normal. Deu o golo e o Benfica perdeu. Isso tem sido assim desde o início do ano, vários erros. Quando a análise do árbitro, para alguns analistas benfiquistas, comentadores, até levantam a hipótese
no golo anulado ao Vertonghen. É. Porque bater-lhe na mão, a bola bate-lhe na mão, domina e fica ali. É. O Vertonghen nem protesta. Que tinha, terá havido penalti por mão do jogador do Braga. Quer dizer, eles sonham. Disse aqui o António Figueiredo. Foi, amanhã sonha. Também o desespero deles, de sonha. Mas quem é o António Figueiredo? Desculpa lá que eu estou distraído. É o ex-dirigente, que é o nosso colega. É o ex-dirigente do Benfica. Ah, é aquele que levou o jogo do Estoril. Pá, não sei. Mas não sabes, estás a falar do senhor? Não sei. Foi que ele levou para onde? Para o Algarve. Eu peço desculpa, aqui, mas é verdade não, ou não? Fala, Ricardo, ajuda-me aí. Não, o Benfica teve um jogo com o Estoril. O Estoril a jogar na condição... Desculpa, que eu não sei mesmo. O Estoril a jogar na condição visitada, o jogo realizou-se no estádio do Algarve. Eu só não entendo porque é que vocês falam de pessoas que não estão presentes. O problema deste momento do Benfica. Porque ele já me fala às vezes. É que efetivamente. Não, mas ele não fala sobre vocês. Quando estratégico. Não quando a defesa. Mas ele não fala sobre vocês. Péssimo e que já não chegaria a lado nenhum. E então inventaram que o não querer treinar toda a gente. Otávio, não sei mas mais. Nós estávamos a falar, não era sim, esse o assunto agora. Aquilo que eu vou só, dizer, para, Mariana, só para terminarmos aqui esta diz, questão diz. E para perceber a posição do Otávio, acha que o árbitro, mesmo com esta decisão, que o Otávio acha que era falta sim, mas não para cartão amarelo, mas nunca seria um lance com influência no resultado? É isso? Não, de maneira nenhuma, até porque o Benfica reverteu o resultado e depois tudo isto é desvalorizar. Uma exibição de um Braga que foi superior e que mereceu ganhar o jogo. Foi isso superior não se Braga deve fazer. Não, mas eu acho que o Otávio não ouviu ainda há pouco quando eu falei. Eu já disse que não tiro o mérito sequer. Eu não estou a dizer que não tiro o mérito sequer. Disseste que achavas que havia influência no resultado. Claro. Não é? Então, mas vamos ver uma coisa. Ainda há pouco o Otávio estava a defender que aquele cartão amarelo que condiciona o Palhinha, certo? O Vertonghen leva um cartão amarelo à entrada da área numa jogada que não é falta. Está condicionado porque... E os porque... dois do Braga? Está... Pera. O Braga também tem. E os dois jogadores do Braga? Está condicionado porque é central e ainda por cima é golo. E os dois jogadores do Braga? Ainda por cima é golo. Por isso, que não seja falta, isso é uma... Que não seja falta, e isso os dois é uma... jogadores do Braga? Isso é uma opinião do Otávio. Isso aí eu respeito, é a opinião dele, eu tenho que respeitar claro. A opinião dele. Os dois jogadores do Braga ficaram condicionados. Não é falta em lado nenhum, não é falta em lado nenhum, muito menos amarelo. E depois, amarelo é impossível. E depois azar que dá. Azar que dá gol. Mas atenção. Portanto, tem influência no resultado, sim, mas o Benfica não perdeu por causa da arbitragem. Não, e além disso, o Benfica, quando faz o comunicado, refere-se no final, nem faz uma referência óbvia à arbitragem e não se esconde, que o Benfica não fez um bom jogo. Posso dizer uma coisa? Ou seja, não calar. Se esconde. Olha lá, ele tem todo o direito de fazer o comunicado. Quando falam com o Veríssimo, falou muito bem. O Veríssimo disse a verdade. Claro. O Veríssimo disse bem, a verdade na sala de imprensa. Calado. Uma coisa são os erros dos árbitros, outra coisa é aquilo que o Benfica faz em campo, que ultimamente, principalmente na Liga, calado. Em muitos jogos tem calado. Sido muito bom. O Benfica fez 7 faltas. Tu jogaste à bola ou mais não, alto? Não, não, 7 faltas em meio campo contrário. Olá, agora vou-te dizer uma coisa. Ele não jogou. Não. Eu fazia 10 faltas, não fazia 7. Mas Rodolfo, isso é de agora? Não, é isso que eu te vou dizer. Já não é de tu agora. Tu tens que estar aqui, como eu estou aqui, sempre que eu puder vou defender o Porto. Sempre, até às horas da morte, vou defender o Porto. Mas, tu vais defender o Benfica, é, mas com verdade. Mas a pessoa só pode defender com argumentos. Com argumentos para defender. Agora, tu tens um naipe de jogadores do Benfica, e isto custa-me dizer, porque eu fui jogador de futebol, e custa-me falar de jogadores atuais, sejam do Porto, Benfica, e quando é, não é para enaltecer. É jogadores do Benfica que não têm caráter, pá. Que não lutam, estão a perder e não correm, não metem o pé, jogam mal, mas quero lá saber, agarram as pessoas, agarram os jogadores, ferram, não tens aqui, isso no Benfica. Questão, não tens, calado, questão, não tens. Mas aqui a questão é que isto que nós falamos, da falta de intensidade... Tens. Isto já não é de agora, isto já vem de há muito tempo. Quando tu tens uma equipa que luta por títulos e raramente consegue... Não estou a dizer isto com prazer, raramente... percebes, claro. Não, não, mas não é com prazer nenhum. E que raramente consegue roubar bolas em meio campo contrário ou no seu próprio meio campo para recuperar a bola, é sempre um grande problema, obviamente condiciona até a própria defesa. Por isso quando falo às vezes da defesa do Benfica, eu costumo falar que o Benfica, obviamente, tem centrais muito bons, mas lentos. Isso é verdade. É verdade. Tem centrais muito bons e lentos. Agora, quando... Tu não consegues em meio campo contrário, ou no teu próprio meio campo, roubar bolas. Quando a equipa adversária rouba muito mais bolas, tem mais intensidade, discute o jogo contigo.
é muito difícil ganhar os títulos. E isso tem sido assim para o Benfica. Infelizmente, infelizmente as coisas têm sido assim. Mas esse problema... Ricardo, hoje o Jornal Record escreve também que Nelson Veríssimo falou com a equipa hoje sobre o jogo e foi particularmente sobre essa questão a que incidiu a questão da falta de agressividade que aconteceu no jogo com o Braga. Achas que foi o ponto-chave pela negativa na equipa do Benfica? Eu acho que sim, mas isto não é novo. Isto já vem do tempo de Jorge Jesus. Não obstante no tempo de Jorge Jesus chegar muito melhor, não obstante no tempo de Jorge Jesus a diferença pontual ser muito mais reduzida. Isto tem a ver, claramente, com os jogadores que o Benfica tem. Pode vir para cá o Klopp, o melhor treinador do mundo. Com os jogadores assim, que não metem o pé, que não têm intensidade, é difícil um treinador conseguir se encarar. Nós temos que ver que jogadores que fazem parte do plantel do Benfica, era o que eu estava a querer dizer há bocado ao Rodolfo, não calçavam as botas para ir para o banco, não era para jogar, era para ir para o banco noutras circunstâncias. Não calçavam as botas. Por exemplo, a gente está aqui a falar, o segundo gol foi, ou se quiseres, eu acho que é um exagero, foi um grande lance de futebol do Sporting Braga. E temos que dar mérito. É lindo. Mas desculpa lá, o que é que andava ali a fazer o Maite e o Otamendi? Ora bem, olha o que tu estás a dizer. O Maite parecia uma barata toda. E nós elogiámos aqui o Maite no jogo com o Ajax. Foi diferente. Deixa-me só dizer isto. Desculpa. Sabes qual foi a diferença do jogo do Ajax para este? É que as linhas estavam muito juntas. O Grimaldo, que agora já não se fala que vai para o Barcelona, nem tão pouco que vai para o Nápoles, e agora até parece que quer é ficar no Benfica. O que é que se dizia? Dizia-se é que o Benfica jogou muito fechadinho, foi pequenino, mas passou. Conseguiu o objetivo. E aí o Maite disfarçou porque parecia uma espécie de terceiro central. Estás a falar? Não. Para já, eu vou dizer uma coisa. Nós todos temos a nossa opinião, mas certo. Quem é que faz as equipas? É o treinador. Mas se ele não tiver lá mão de obra, consegue fazer milagres. Construção do plantel e construção da própria equipa. Mas foi o treinador que fez a construção do plantel. Eu para mim, é fácil nós falarmos de certos jogadores. Eu já o disse várias vezes e vou voltar a dizer. Eu não consigo entender, sinceramente não consigo entender. Como é que o João Mário, neste momento, é a quarta opção para aquele lugar? Muito bem. Não consigo entender. Mas há outros seus colegas que têm entendido. Eu não consigo entender. Alguns jogadores naquela posição, não é? Mas alguns entendem. Que haja, que esteja o Tarabt, o miúdo Paulo Bernardo, que é um miúdo com, obviamente, está com toda a vontade e tudo bem, mas ainda tem muito que crescer. Muito, e vai crescer, porque é muito bom jogador. Mas quando vejo Tarabt, Paulo Bernardo e Maite na frente de João Mário para jogar naquela posição, eu digo assim, mas o que é que este rapaz fez de mal? Um internacional português, um jogador que dá sempre tudo, é um jogador que joga bem, e quando chegou ao Benfica, estavam a criticar o rapaz por causa do dinheiro que ele tinha custado. Para mim, o dinheiro que ele custou foi barato. Um jogador daquela qualidade, para mim, foi barato, sinceramente. Sim, mas não está a ser, José. Agora, não está a ser utilizado, No futebol, tu tens bons momentos e tens maus momentos. Agora, de um momento para o outro, desapareceu. É estranho. E se eu visse alguém na posição dele a jogar e eu dizer assim, este rapaz joga duas vezes melhor que o João Mário, eu calava. Eu vou te dizer uma coisa. Eu estou farto de dizer isto hoje. Porque é que as pessoas que nos estão a ouvir têm que perceber mesmo, nós não estamos aqui para prejudicar ninguém, para dizer mal de alguém, muito menos jogadores, aquilo que eu sou, eu fui treinador. Mas também achas que é questionável essa opção de Nelson Veríssimo? Nós nem queremos rebaixar ninguém. Somente estamos a fazer um comentário sobre futebol. Eu só vou responder uma coisa, e eu às vezes comento treinadores, porque eu achava que este treinador fez bem, fez mal, e vou comentar sempre, porque eu, quando comecei a ser comentador, mesmo antes de vir para este programa, para a CMTV, eu, quando deixei de ser treinador, nunca mais tive na ideia de ser treinador. E nunca mais na vida, já disse isto várias vezes, porque era impossível eu estar aqui, como alguns estão, à espera que apareça um furozinho para eles ir treinar o Carcabelinhos. Okay. Eles querem aí treinar. E estão aqui e aparecem, muitos deles são... Olha, aparecem aqui os doutores, mas eles estão para a esquerda, para a direita e tal, e querem ir treinar. Eu disse sempre, quando abracei isto... comentador, nunca mais na vida eu vou treinar, nem nunca mais na vida vou representar nenhum clube. Feita essa ressalva em relação a Nelson Veríssimo e a João Mário. Agora o que eu vou dizer é aquilo que estava a dizer o Calado em relação ao João Mário e a outros. Como é que é possível um Otamendi, Vertonghen, que já não
embora o Otamendi para mim ainda é um jogador com garra, mas jogadores de grande classe, de grande categoria, mas que não são rápidos, e tem à frente deles estes jogadores também muito rápidos. Weigl e Michael. Como é que é possível isto? Como é que é possível? Ele diz que tem razão. Quem é que forma a equipa? Como é que é possível jogar com quatro jogadores lentos, muito lentos, e que estão fora da jogada com a bola? Claro que qualquer jogador dos Júniors do Benfica ou dos Júniors do Porto chega lá, quando tem a bola, joga. Agora, estes jogadores, quando a bola está no lado contrário, ou é aquilo como tu disseste, Ricardo, ou jogam juntos ali, porque depois vai o Rafa, e depois vai outro jogador e tal. Mas, o resto não. Mas eu gostava também de perceber que isto às vezes faz-me confusão. Eu fico... Atenção, que eu não tenho nada contra estes jogadores. Claro, ninguém. Eu só consigo entender isto do ponto de vista de estar a poupar o jogador para terça-feira. Mais nada. Que é, como é que aquele que é considerado o melhor ponta de lança do Benfica joga no primeiro jogo da seleção, não joga no segundo, tem 22 anos, faz a viagem, vem, está sentado no banco e depois entra na segunda parte, certo? E o Otamendi, que é veterano, faz os dois jogos. Não, mas não chegou importa. Mais cedo, mas não fez importa. Dois jogos, claro. Faz dois jogos, sim, fez concordo. As mesmas viagens praticamente, chega tem mais cedo, toda a lógica, vai tem jogar. Toda a lógica. Eu só consigo entender isto do ponto de vista de se abandonar, entre aspas, a Liga e está-se a pensar em poupar o jogador já para terça-feira. Pode-se fazer essa leitura, Otávio, em relação a estas opções? Mariana, pode-se fazer, deve-se fazer, se ela é ou não, o veríssimo é que sabe. Mas há algo mais importante que isso, Mariana. É perceber... que as críticas que são feitas neste momento aos laterais do Benfica. Se calhar isto tem a ver com aquilo que alguns teóricos, mas muito profundamente conhecedores do ADN do Benfica, e a Mariana assistiu a esta discussão, que o ADN do Benfica não era a defesa 3, era a 2. E sabendo-se, como todos nós sabemos, e os exemplos do passado existem, o número de golos e o desempenho do Grimaldo quando é uma defesa a dois centrais. O Sport joga com três, foi campeão. E a gente sabe disso, noutros tempos também. Portanto, mas os teóricos... Mas tu sabes porque é que o Jorge Jesus teve que optar por três centrais. Muito bem. Só que, entretanto, houve uma reversão. Tu sabes. Uma reversão. E nós falámos aqui várias vezes sobre isso. E houve um infortúnio de Lucas Veríssimo, que era o defesa mais rápido do Benfica. E o melhor marcador dos defesas. E o melhor marcador. Se ter lesionado. Agora, os teóricos... Aqueles que nunca ganharam nada. Aqueles que foram lá juntos, percebes? E não, nem cheiraram. Não, mas a realidade, vamos a ver uma coisa. Pera, a realidade espera, é que o Benfica sempre foi habituado a jogar um 4-4-2. Agora, quando tu tens um plantel, como nós estamos aqui a falar, que a nível de recuperação de bola, mas o 4-4-2 é uma dificuldade tremenda, tens que jogar depois que jogar. Vamos jogar ao sistema ou o sistema aos jogadores? Rui Costa não eliba o plantel, por isso vamos continuar a falar sobre isso. É um exclusivo da CMTV. Rui Costa deu um raspanete ao plantel no balneário em Braga. Ainda durante o jogo, o presidente do Benfica mostrou-se irritado com algumas decisões de arbitragem. Mais tarde, responsabilizou os jogadores pelo mau resultado no balneário do Estádio Municipal de Braga. Apesar de não ter individualizado as críticas, a CMTV sabe que Rui Costa ficou irritado com o setor defensivo, incluindo o Odisseia Joacodimos. No balneário, exigiu que a má imagem deixada em Braga seja limpa já na terça-feira, na primeira mão dos quartos de final da Liga dos Campeões, frente ao Liverpool na Luz. Justificava-se esta intervenção mais dura de Rui Costa pelo que a equipa fez em Braga? Está claro, na tua opinião? Não, tenho que ficar irritado, mas mais uma vez, lá está. Já não basta o Rui Costa estar a levar com tantas farpas, não é? Já não basta tudo aquilo que está a acontecer, já não basta, de certa maneira, haver alguém que põe notícias cá fora e que ele ainda tem que encontrar quem é, porque só alguém que lá está dentro é que sabe que o Rui Costa vai ao balneário falar e que está chateado com os jogadores. Por isso, é difícil de encontrar como é que estas notícias vão sair sempre. Eu estou constantemente aqui, todas as semanas, a falar sobre notícias que saem dentro do Benfica. E isto é preocupante. É muito preocupante. Por isso, obviamente, o Rui Costa está chateado. E está chateado com razão, porque ele foi jogador de futebol. E ele está sentado na bancada e está a ver. E ele não é parvo. E vê aquilo que é feito. Vê a intensidade que é colocada em cada disputa de bola. Vê aquilo que ainda há pouco estávamos a comentar, que o Benfica está a perder um jogo 2-0. E quando tu viras um jogo 2-0, principalmente em Braga,
O Braga é uma belíssima equipa. E o Benfica deu 6-1. Quando viras o jogo 2-0 para 2 igual, é verdade. Quem está a ver aquele jogo só pensa numa coisa: o Benfica vai ganhar o jogo. Claro. Tu não podes logo a seguir. Podes logo a seguir sofrer outras dois. E depois não Darwin é isso. Também falou sobre esse gol sofrido na reta final. Obviamente, o Rui Costa, que é uma pessoa que está a ser, como presidente do clube, está a ser constantemente visado. E neste momento ele ainda nem sequer fez, se calhar, a opção. Né, do treinador, porque ele agora, quando tiver o projeto todo dele, né, porque ele apanhou um projeto em andamento, quando ele agora tiver o projeto todo dele, agora se calhar ainda vai ser mais criticado se as coisas não correrem bem. Quer dizer, está debaixo da alçada de toda a gente. E depois vai ao balneário falar, como tem que falar, que é o presidente do clube, e pode-se deslocar ao balneário às vezes se quiser para falar com os seus jogadores. E depois nós sabemos que o Rui Costa está chateado no balneário e falar com os jogadores. E sabemos também... Sabemos também... O Rui Costa, como costumam dizer, como é um senhor conhecedor profundo do futebol e do balneário, que é o primeiro a considerar que qualquer coisa que saia de lá, muito menos uma conversa do presidente com os jogadores, que sai cá para fora, é uma violação grosseira. É a pior coisa que podem fazer a um balneário. Pois é. E isso, mais uma vez, foi feito. A informação que nós demos no Correio da Manhã e aqui na CMTV não foi do conteúdo da conversa, foi do tom da conversa. E também a informação sobre aquilo que Rui Costa acha, mas que não disse no balneário, sobre a defesa, incluindo a licença de Vapa Dimos, que acha trabalho do CMTV. Não, mas o trabalho não está grande em causa, Mariana. O trabalho é espetacular. Estava só a esclarecer, porque o Otávio estava a falar sobre o conteúdo da conversa, não é? Sobre aquilo que foi dito, e não foi exatamente isso que... O conteúdo é uma crítica aos jogadores. O conteúdo é uma crítica aos jogadores. Saiu cá para fora. Agora, há uma coisa que é real. O Rui, como é um conhecedor profundo do futebol e do balneário, sabe que a pior coisa que pode haver é existir uma conversa em balneário e no outro dia, passado uma hora, vai ler o jornal, vai ver o programa e está a ouvir. É a pior coisa. É por isso que eu disse aqui, eu repito, e vou repetir outra vez. Rui Costa, que veja nas costas dos outros, as suas. Do Luís Filipe Vieira, no caso. Que veja. Mas esta informação, achas que joga contra Rui Costa? É assim. O Rui Costa tem que fazer aquilo que qualquer pessoa faz. O Benfica tem um jogo importantíssimo, porque ainda luta, pelo menos pela passagem à Champions, não é? Está a lutar com o Sporting. Penso que ele, ao primeiro lugar, seria sempre difícil. Agora, a 9 pontos, achas que ainda pensar nessa objetiva? Acho que não. Estamos aqui a brincar. Okay? Acho que não. Só se o Sporting perdesse os jogos todos e o Benfica ganhasse os jogos todos. Quando o Rui Costa foi no balneário, ainda não tinha jogado claro. O Sporting. Agora, o que eu acho é assim... Penso que o Rui Costa, e as pessoas vão dizer, lá está agora o Rodolfo a dizer, não sei. Penso que o Rui Costa, se tem apoiado o Jorge Jesus naquela luta, aquele tempo, contra os jogadores, que eu não sei profundamente, o Calado sabe melhor do que eu. Mas, e lá está, isto é depois, não é? Porque há 4 pontos naquela altura. E se ele tem corrido, foi aquilo que eu disse na altura, presidente Pinto da Costa, quando contrata, e o Otávio foi treinador, eu também fui treinador adjunto nos últimos anos, e sei bem como é o presidente Pinto da Costa, não sei só Porto como jogador, acontecia. Como treinador. O presidente Pinto da Costa, se houvesse 3, 4, 5 jogadores que discutissem ou quisessem ou qualquer coisa em relação, pusessem em causa o treinador, e tenho a certeza que o Otávio corrobora com aquilo que eu vou dizer, ele afastava estes jogadores, eles iam treinar de manhã fora do plantel, dava um apoio total, mas total ao treinador. E aí conseguiria aglutinar todo o grupo e talvez o Benfica, que estava a 4 pontos, não estivesse agora, se o Futebol Clube Porto ganhar, a 15. Portanto, agora dizemos assim, ao Rodolfo é fácil falar. Não, eu estou a falar de uma pessoa que conheço bem, que é o presidente Pinto da Costa, muito bem, o Otávio também, e sei que era esta a atitude. Agora, se calhar o Rui Costa está arrependido de não ter tomado esta atitude, mas lá, o Rui Costa é uma pessoa nova, é um presidente novo, e se calhar não tinha... Sobre a forma como, antes desse episódio com os jogadores, sobre a forma como o Benfica perdeu os clássicos com Porto e Sporting, Rui Costa falou também sobre isso. Mas o Porto perder, o Benfica perder 2 vezes no Estádio do Dragão é normal. Como se o Porto vier ao Estádio da Luz e perder 2 jogos...
É normal como ir ao balado e perder dois jogos. É normal. Ficamos tristes, nós, portistas, porque o Porto foi e perdeu. É normal. Agora o Benfica. É normal. É o Benfica. É normal. É o Benfica ir ao Estádio do Dragão e ganhar os dois jogos. Isso é normal para nós, portistas. Vá lá empatar um e perder o outro. Agora, o Benfica chegar ao Estádio do Dragão e ganhar os dois jogos, ou o Sporting chegar ao Estádio do Dragão e ganhar dois jogos, era o que faltava. Era o que faltava. Nós, era, portistas, não admitíamos isto. Agora, o que é certo? Que remédio tinhas tu? Hã? Que remédio tinhas tu? Não, mas não admitiríamos, ficávamos zangados, não é? O Jesus agora, foi perder um jogo, foi perder agora, um título ao Dragão. Agora, o que eu estou a dizer, o que eu estou a dizer... Rapidamente, o que eu estou a dizer é o seguinte, tenho a certeza absoluta, portanto, o Rui Costa é uma pessoa nova, é um experiente pessoa do futebol, mas como o presidente está a começar, como diz o Calado e bem, se calhar a atitude tinha sido diferente e tinha reunido... Todas as partes que estão agora em conflito, porque o Benfica é um grupo em conflito. Os jogadores estão em conflito. E é aquilo que o Calado diz. E que o Rui Costa tem que fazer, na realidade, uma grande retrospectiva de quem tem ao seu lado como dirigentes. Já nem falo em jogadores. Vamos voltar também ao jogo entre o Sporting e Paços de Ferreira, porque já falámos aqui sobre alguns lances polémicos de arbitragem, mas há um outro lance que está a gerar bastante discussão, um lance em que tem queixas o Paços de Ferreira, é também um lance de cartão amarelo. O Vítor Ferreira mostrou cartão amarelo a Antunes neste lance com Mateus Nunes. Muitos protestos do Paços de Ferreira quando aconteceu esta decisão. Falámos sobre o cartão amarelo mostrado a João Paninha e este, José Calado. Nem toca. Grande CMTB. Nem sabes o que é que eu digo, Mariana? Grande CMTB. Seja, isto é uma vergonha. Isto não é pior que o outro. Ele, se quisesse, até podia marcar falta por tapar, se calhar, ou travar. Ah, então, travar o impedimento do jogador. Agora, nota-se aqui que ele praticamente. Ele não lhe toca. Praticamente seja, e dá não amarelo. Toca. E dá amarelo. Eu não consigo. Opa, isto aqui não é falta. É difícil. Isto aqui não é falta. Isto aqui o jogador é o que faltava. Mas atenção. Tem... Mas, Rodolfo, atenção. Se o Mateus Nunes não salta. Também é, ele acertava. E se ele acerta na bola, já repara não é lá, falta. Repara lá. Mas a maneira como ele entra. Está bem, mas jogo lá. Eu não concordo toca. Com o amarelo. Olha aí. Com o amarelo é que eu não concordo. Olha a bota onde é que está. Agora, olha o salto. Não, se o miúdo não salta, ele acertava-lhe. Ele acertava. Opa, se o miúdo não salta, ele acerta e não acerta a bola, é vermelho. Ele acertava-lhe. É vermelho, mas aqui não é nada. Agora, amarelo. Amarelo não sei porquê. Calado, aqui não é nada. Aceitas a falta então, pela forma como o Antunes não, entra. Aceita a falta. Apesar de aceita não ter falta. Eu não aceito não falta. Aceito o amarelo. Aceita a falta. Eu não aceito a falta. Ricardo, qual é que é a tua opinião? Nem uma coisa nem outra, obviamente. É evidente que o Antunes, experiente jogador, bom jogador, apesar da idade, que foi campeão ano passado pelo Sporting, levanta, mas não há falta nenhuma. Não, mas o Ricardo, não há falta. Uma coisa. Mas e se o Mateus Nunes não salta, se ele não salta, obviamente. Será que é complicado. Agora, mas espera aí, mas o Mateus, o miúdo desvia a bola para o lado direito. Certo. Não há nenhum contacto. Quer dizer, ele vai de carrinho. Mas não há contacto, vai calado. Ele não toca no. Mas o miúdo é obrigado a saltar, mas ele toca no Mateus Nunes. Ele se calhar. Ainda é melhor assaltar barreiras. Se calhar no salto pode-se dizer. Se calhar ele é melhor assaltar barreiras que a jogar à bola, embora eu goste muito dele. Vai lá, desvia ali a bola, desvia ali a bola e eu faço-te um carrinho e tu tens que saltar e eu quero ver. E levas o vermelho. Quer ver? Mesmo que eu não te acerte. Calado, não toca. Não toca nele. Não é falta. Muito menos amarelo. Muito menos amarelo. Agora, de vez em quando nós criticamos muito os árbitros, criticamos muito os árbitros, mas estamos em desacordo. Tem razão que fecha aqui o Paços de Ferreira ou não? Não, contacto não há. Cartões mais amarelos, já o diz e volto a dizer. O VAR, o protocolo, tem que ser obrigatoriamente alterado para preservar estas situações. Estes cartões amarelos, que não existem, que não têm justificação nenhuma, vão condicionar os jogadores, levam muitas vezes o segundo amarelo, que é justo, e a expulsão. Portanto, acabem com isto uma vez. Está nas mãos. Está nas mãos. Da revisão do protocolo, acabar com isto. Isto não é nada. Está bem, mas o protocolo muda. E se a qualidade dos artes e dos VAR é má, também não é, a solução não é grande. Olá, não estou a ver. Se as pessoas que vão do VAR, que estão no VAR, já quando apitavam eram medíocres, para não dizer maus, e vão para lá e continuam medíocres e neste momento ainda piores, isto veio piorar. E deve haver uma classe, deve ser uma, digamos que uma classe separada. Isto é assim, igual para todas as equipas.
Isto, mão aberta, é penalti para todos. Não é a interpretação do árbitro. O problema da interpretação do árbitro, ele gosta do Benfica, marca penalti ou não marca penalti. Ele gosta do Porto, marca penalti ou não marca. Gosta do Sporting, marca penalti ou não marca penalti. Não, mão aberta, então, é penalti em todos os lances. Todos os lances é penalti. Jogadas em que há contacto e não sei o quê, é penalti ou não é penalti. E faltas iguais. Se for igual para toda a gente, nós estamos calados. Agora, não é igual para toda a gente. Em relação a este lance, estão todos de acordo. Vamos avançar agora com outro tema. Jorge Jesus prepara-se para viajar para o Brasil, numa altura em que tem um futuro indefinido. Há poucos dias, Jorge Jesus foi apontado ao Al Nassr, mas a CMTV apurou, junto de fonte próxima do treinador, que não há qualquer acordo para um regresso à Arábia Saudita. A imprensa brasileira avança agora que Jorge Jesus vai passar o período da Páscoa no Rio de Janeiro. Isto numa altura em que continua a ser apontado à seleção brasileira. O treinador de 67 anos já disse que só vai decidir o futuro no final desta época. Revelou também que, apesar do desejo de voltar ao futebol português, o próximo desafio vai ser no estrangeiro. Com esta viagem, Ricardo, de Jorge Jesus ao Brasil, é previsível a que muita gente ligada ao futebol tente convencer Jorge Jesus a voltar ao futebol brasileiro, ou não? Isso é perfeitamente natural que o tentem convencer, mas como ele teve a oportunidade de sublinhar, ele é que vai decidir o seu futuro. Ele pode dar-se ao luxo de decidir o seu futuro. Podemos aqui discutir se pode, o seu futuro pode passar pelo futebol holandês, pelo futebol inglês, pelo futebol alemão. Isso é outra questão. Agora, ele tem, tem bagagem suficiente, tem a vontade suficiente e, de certeza absoluta, nunca lhe fui ver a conta bancária, tem o dinheiro suficiente para ter a liberdade de decidir. Esta questão que se levantou da Arábia Saudita, eu acho que isso é uma coisa de bradar aos céus. Eu, no próprio dia, de resto, e tenho aqui uma gravação, um áudio, 10 segundos, se for preciso, eu posso passá-lo. Isto vem contribuir para que se criar falsas expectativas, para dar aso a que se crie a ilusão de que foi o Jorge Jesus que fez passar essa mensagem para ver se arranja clube. Mas eu acho que o Jorge Jesus não devia voltar ao Flamengo como não voltou, não devia ter voltado ao Benfica como voltou, e eu acho que ele, sinceramente, é aquilo que eu penso, eu acho que ele devia aguardar pelo final do Mundial do Qatar. E não estou aqui a dizer, Mariana, que o Brasil vai ter um mau desempenho. Não, não tem qualquer interesse que o Brasil tenha mau desempenho. Mas acho que calhava bem ao Jorge Jesus, ficava bem, e os brasileiros, de certeza, gostariam de ver o Jorge Jesus como sucessor do Tite, se as coisas não corressem de feição à seleção canarinha. Acha, Otávio, que Jorge Jesus devia esperar para ver o que acontece no Mundial, tendo em conta que parece haver interesse da Confederação Brasileira em Jorge Jesus para o cargo de selecionador? Mariana, penso que o Jesus tem sido demasiado claro ao dizer que em maio decide naturalmente. O resto são conjunturas. Agora, esta de ter assinado com o Al Nassr e que já ia receber 10 milhões... Esta não lembra o diabo. E não lembra o diabo quando depois se defende a ideia de que, o Benfica tem que ter um treinador que não seja tão falado como o Jorge Jesus, e depois cria-se no imaginário um contrato assinado. Mas Otávio Machado costuma dizer aqui muitas vezes que os jornalistas não mentem, não é? Que às vezes já têm informações... Está a ver, Mariana, ainda bem que diz isso. Que não são certas. Agora, isto só demonstra claramente que existe informadores que continuam a ter crédito perante aqueles que escrevem. E isso é que é lamentável. No dia em que eu fizer isto a alguém, que digam que fui eu. Não tenho problema nenhum. Agora, os jornalistas também deviam dizer quem foi este informador que passou. Quem mente tem de ser denunciado. É uma defesa, Mariana. Quem mente tem de ser denunciado. Mariana, mas isso é mentir. Mariana, porque aconteceu é fazer circular. Mariana, é fazer circular uma mentira. E fazer circular uma mentira. É fazer circular uma informação na qual se mentirosa. Acredita baseada em fontes. Não fonte nenhuma. Então, a fonte é mentirosa. É isso que eu estou a dizer. Eu não estou a dizer que o jornalista é mentiroso. Espera aí, calma. Tem que ser falar. Denunciada. Deixa-me falar. Pode falar. É isso que compete ao jornalista. Mariana, a fonte é mentirosa. É Mariana, a fonte é mentirosa. E eu digo aqui com todas as letras. E depois há um trabalho que tem que ser feito, Mariana, é procurar saber, junto da pessoa, a veracidade da notícia ou não. O trabalho, obviamente, é sempre feito pelo jornalista. Eu não acredito. Não acredito. Porque se fosse feita, a notícia não tinha saído.
Neste caso, foi seguramente Mariana, feito esse trabalho. A notícia não tinha saído. Porque não corresponde minimamente. Teve a oportunidade aqui também de. Pronto, Mariana, de falar não corresponde minimamente à verdade. Criticar. Mariana, não corresponde minimamente à verdade. Portanto, eu digo. Em relação ao contrato assinado, sim. Eu digo, e volto a dizer. Não há contrato assinado, nem há negociações. É mentira. Já demos essa informação também. E a resposta à minha pergunta, Otávio, não sei se ainda se lembra. Lembro. O Jesus não precisa que lhe arranjem emprego. Não precisa. Agora. Portanto, não deve esperar para ver o que acontece no Mundial do Brasil. Não, o Jesus deve vai esperar e diz que ia esperar até maio. No final desta época. Tem tido, como já foi divulgado, e bem. Clubes manifestaram algum interesse. Isso foi escrito e é verdade e ninguém desmentiu. Porque é verdade. Nomeadamente este clube. É um dos nomes que agora, se chamou, mas só isso. Agora, aquilo que é real é que o Jesus disse que só em partir de maio é que ia decidir a sua vida. O Benfica deve já dar como certo que vai continuar a pagar o salário de Jorge Jesus até ao final da época. José Calado, não deve ficar na expectativa em relação ao futuro de Jorge Jesus? Não, acho que não. Acho que isso foi acordado, o próprio Jorge Jesus já disse publicamente que ele ia decidir a sua vida. Não sei o que é que irá acontecer, obviamente terá mercado. E no Brasil, o que é certo é que há muita gente que gosta de Jorge Jesus, por isso o futuro pode passar pelo Brasil, não sei que clube poderá ser, mas provavelmente poderá passar pelo Brasil devido ao trabalho que ele fez no Brasil, nunca se sabe. Rapidamente, porque só amanhã é que o Porto joga, Rodolfo, e hoje Sérgio Conceição, ainda antes do jogo do Sporting, claro, deixou um aviso a dizer que se o Porto pensar demasiado à frente, corre o risco de tropeçar. Justificou-se esse aviso do treinador do Porto? Absolutamente. O futebol com o Porto. O treinador do Sporting disse que vai ganhar até ao fim, mas para ganhar até ao fim e ser campeão, o Porto tem que perder jogos. Portanto, o futebol com o Porto tem que pensar igual, e pensa de certeza absoluta, não é preciso estar aqui a dizer. Jogo a jogo, como dizia ano passado o Amorim, jogo a jogo, o Porto tem que ganhar agora Santa Clara, depois ir ganhar a Guimarães, com mais ou menos dificuldade, tem que ganhar os seus jogos, e ganhando os seus jogos é campeão. É um jogo que vamos acompanhar ao segundo aqui na CMTV. Hoje vamos nos despedir por aqui, mas amanhã não só temos o acompanhamento ao segundo do jogo do Porto a partir das 8:15, como há também a estreia do José Manuel Freitas na edição do Mercado, que acontece, como sempre, todas as tardes aqui na CMTV. Contamos consigo também. Até lá, continuem connosco. Boa noite. Este programa é patrocinado por ESC Online. É outro campeonato. Fover, a sua solução para a mobilidade em duas ou quatro rodas. Rexona Maximum Protection.
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on see the